completo hoje. Tem retorno de Tuta, retorno de Arce, Palmeiras sem problemas. Não, o Palmeiras não tem problema algum, tá tendo hoje os retornos de Arce e Tuta. E segundo o técnico Marco Aurélio, o esquema é o seguinte: liberdade com responsabilidade. Responsabilidade, nesse caso, é que todos, sem exceção, têm que ajudar na marcação, Galvão. Essa frase também é nova, né? Liberdade com responsabilidade também é nova, a frase do técnico Marco Aurélio. Vamos lá, confirmando o time do Palmeiras. Vamos lá, confirmação do time do Palmeiras. Palmeiras tem Sérgio, número 12, Arce, número 26, Gilmar, número 13, Galeano, número 4, Thiago Silva, número 19, Fernando, número 5, Magrão, número 6, dúzia, Flávio, número 20, Tadei, número 15, Juninho, número 8, Tuta, número 9. Esse é o time do técnico Marco Aurélio. Tino Marcos, muito se fala que com Oswaldo de Oliveira o time era ofensivo, com Joel Santana o time se jogaria na defesa. Qual é a do Vasco, Tino Marcos? A única modificação, Galvão, no time do Vasco é em relação àquele que vinha sendo escalado por Oswaldo de Oliveira, a entrada de Nasa no lugar de Paulo Miranda no meio-campo. Assim, João Santana pretende melhorar a marcação. Segundo ele, é a maior deficiência do Vasco, é o que o Vasco tem a corrigir para ser campeão esta noite a Mercosul. Mas ele garante, o Vasco vai atacar também e aposta principalmente no talento de Romário, Galvão. Tem que apostar no talento de Romário, agora fica aí a dúvida se o Vasco vai realmente atacar. O João Santana tem sempre uma preocupação muito grande em se fechar, como o Tino acabou de falar. O Joel promete que vai atacar o time do Vasco. Já nós vamos dar a confirmação da escalação do Vasco. Vamos lá, tá ok? Então vamos lá, vamos embora com o time do Vasco. Vamos lá, escalação do time do Vasco. O Vasco tem Elton, goleiro número 1, Clebson, lateral direito 29, Odivan, número 3, Júnior Baiano, número 13, Jorginho Paulista, número 18. No meio-campo, Nasa, número 5, Jorginho, número 2, Juninho, número 31 e Juninho Paulista, número 23. Na frente, Euler, número 17 e Romário, número 11. Joel Santana é o técnico do time do Vasco. Vamos lá, o trio de arbitragem. Aí está o trio de arbitragem, jogo difícil. Márcio Rezende de Freitas é o árbitro, auxiliado por Jorge Paulo Oliveira e por José Carlos Oliveira. Este é o trio de arbitragem, todo ele da FIFA. Alter Casagrande Júnior, Casagrande. O que você espera deste Palmeiras e Vasco? E hoje é dia de decisão, amigo. É para partir para ataque. E empate não serve para ninguém. Uma coisa eu tenho certeza, vai ser um grande jogo. O Vasco é uma grande equipe, o Palmeiras é uma equipe determinada. É o último jogo do ano do Palmeiras e representa realmente o jogo mais importante. E um detalhe, adoro aquela frase do Marco Aurélio. Liberdade com responsabilidade, eu gosto muito dessa frase. Tá certo, você viu lá o banco de reservas do Vasco, Joel Santana e o Eurico Miranda ali do lado, tá ali no banco de reservas. O Eurico Miranda, depois de toda essa confusão na demissão do Oswaldo Oliveira. Sérgio Noronha. O Tino Marcos disse que o Joel Santana promete um time ofensivo, mas normalmente times do Joel Santana primeiro buscam se defender, tem muita preocupação com a defesa. Você acha que o Vasco pode ser ofensivo hoje? O Joel Santana não é mágico, ele assumiu o time agora, no início dessa semana, não teve tempo de trabalhar, ele não pode transformar muito a maneira de jogar do time do Vasco. O que nós vamos ter são dois times que fizeram duas campanhas em duas competições importantes. Os dois chegam em uma decisão. E é a briga do elenco do Vasco, experiente e caro, contra o do Palmeiras, que pretende consagrar o bom, bonito e barato. E o jogo deve ser complicado para a arbitragem. José Roberto Reit. Márcio Rezende de Freitas é o árbitro escolhido. Ó, amigo da Globo, muito boa noite. É um bom árbitro, um árbitro de Copa do Mundo, um árbitro em uma fase ascendente muito boa. Tranquilo, nós acabamos de vê-lo aí sorrindo, relaxado. Isso é muito importante para demonstrar que o árbitro está acima daquilo que pode acontecer de negativo. Espero que tenha um excelente trabalho. Vai rolar a bola no Parque Antártica, vamos para a decisão. Vale o título da Mercosul neste final de ano de tantas decisões. Sábado, o Cruzeiro recebe o Vasco, valendo a decisão para o último finalista, a última vaga, para ver quem é que pega o azulão, para ver quem é que pega o São Caetano na final da João Avelange. E depois, dias 27 e 30, o São Caetano, o azulão, que vem conquistando espaço no coração de todos os brasileiros, fica esperando esta definição de Cruzeiro e Vasco para ver o adversário, para que nós tenhamos os dois jogos decisivos da João Avelange depois do Natal, amigo. É fácil. Está sendo respeitado um minuto de silêncio em memória de dois conselheiros do Palmeiras, o Oswaldo Carbonara e o senhor Arturo Rodrigues. Autoriza Márcio Rezende de Freitas. Rola a bola no Parque Antártica.
Começa a decisão da Mercosul. Aí o Palmeiras trabalhando pela esquerda. Olha o Palmeiras no ataque, a primeira tentativa, bola cruzada na área. Fez o corte por lá, Júnior Baiano. É escanteio para o Palmeiras logo no princípio do jogo. Você está vendo a preocupação do Elton. E vai o Palmeiras para a cobrança do escanteio. Aí vem bola na área do Vasco. Olha o lançamento fechado. Elton sai para fazer a defesa, tirou da área. Euler veio atrás da bola. Thiago Silva deu duro em cima dele. Fez o trabalho pela esquerda com o Arce. A devolução para ninguém, a bola correu demais, foi para a linha de fundo, apenas tiro de meta para o Vasco, como é normal. O time da casa sai para ataque, foi para cima, o Palmeiras já conquistou o primeiro escanteio, você viu lá o Marco Aurélio, você vê a torcida do Vasco, mesmo com o Palmeiras indo para ataque, o torcedor do Vasco incentivando o time, aí Juninho Paulista, uma das esperanças do torcedor do Vasco em todo o Brasil. O Palmeiras faz hoje, em qualquer hipótese, o último jogo desta exaustiva temporada de 2000 para o time do Palmeiras. Conquistando ou não o título da Mercosul, para por hoje. O time do Vasco tem mais um jogo no sábado contra o Cruzeiro, na pior das hipóteses. Se o jogo for empate, porque o Cruzeiro joga pelo empate, ou com a vitória do Cruzeiro, o Vasco completa a temporada no próximo sábado. Se o Vasco passar, conseguir a vitória em Belo Horizonte, o Vasco ainda terá mais dois jogos. Esta temporada exaustiva para todos os clubes brasileiros. Aí vai tocando o time do Vasco. Jorginho vem buscar. Faz o trabalho aqui pela direita com o Clebson. Chega Juninho. Tentativa de enfiada de bola para Euler. Chegou por trás o Clebson. O Tadei malando, levou as mãos ao rosto, como se tivesse tomado uma pancada forte no rosto. Mas realmente ergueu demais a perna. O jogador do Vasco, e o árbitro marcou a cobrança em dois lances na jogada perigosa do lateral vascaíno. Diga, Mauro Naves. O Vasco está completando 86 jogos hoje e o Palmeiras 92. É brincadeira, amigo. 86 jogos o Vasco. Pode chegar 89, o Palmeiras já chega 92. Lá vem Palmeiras, a bola batida de novo. Uma bomba! Saiu à direita do gol do Elton. Olha o Tadei como chegou. Pegando firme a bola, tirou tinta. Tirou tinta da trave direita ali. Aí o Elton. Vai fechando uma grande temporada o goleiro do Vasco. Saiu batendo mal na bola. Tadei faz o toque, ela sobrou para Euler. Romário abriu, lançamento para ele, a bola passou. Passou pelo Gilmar, passou também pelo Romário. Romário não consegue evitar a saída de bola pela linha. Fundo Bandeira deu a saída de bola. Deu as costas para o lance o Márcio Rezende de Freitas. Tive a impressão, Reit, de que ele confiou nele ali próximo que a bola não tinha saído. Por isso ele nem olhou para o Bandeira. O Bandeira deu a saída de bola que não saiu. Que evidentemente não saiu, o Márcio estava em cima do lance, por isso ele nem olhou para o Bandeira. Todo mundo começou a gritar no time do Palmeiras, ele olhou para o Bandeira deu a saída de bola e o Bandeira mostra certo nervosismo, ou pelo menos está ansioso o Bandeira, Reit. É, sem dúvida nenhuma pode ser. É a bola longe do Bandeira, o Márcio próximo, deveria ele ter assumido a situação, que ele viu que a bola não saiu. Errou. Vamos aí, chegando já aos 4 minutos. Primeiro tempo, 0 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Quem ganhar leva a Mercosul em caso de empate. A decisão será nos pênaltis. Uma vitória para cada lado nos dois primeiros jogos. 2 a 0 Vasco no primeiro, 1 a 0 Palmeiras no segundo. Aí o Palmeiras tocando. Galeano. Galeano por ali, é sinal de que o Palmeiras se manda tudo para o ataque. O zagueiro se manda, é falta nele na entrada do Juninho. O Juninho faz a falta, o Márcio Rezende estava em cima, ele leva as mãos à cabeça. E o Galeano leva a mão direita ali, a canela direita. Falta marcada, é isso quando nós temos 4 minutos e 40 neste primeiro tempo, 0 a 0 Palmeiras e Vasco. Já já nós vamos deixar aí para você a primeira pergunta na internet, para você que está navegando na internet. Simples, objetiva, direta no jogo. Já já a gente faz a pergunta, depois da cobrança de falta do time do Palmeiras. Você vê que está ali atrás
O Arce para a cobrança. Partiu pé direito, partiu a bola. O Elton olhou, estava bem no lance, conferindo junto à trave direita. A bola foi para fora. A repetição da cobrança do Arce. E outra vez é tiro de meta para o time do Vasco. Vamos lá, me pergunta na internet para você. Vamos lá, coloca aí para nós. Que time vai conquistar a Mercosul? Opção A, Vasco. Opção B, Palmeiras. Simples, vai lá, navega, vota. Daqui a pouco a gente dá a resposta. O endereço está aí para você. Juninho Paulista tocou de cabeça, a sobra foi do Jorginho Paulista. Fica caído por lá o jogador do Vasco, fica caído o Euler. O Vasco tem pressa na cobrança, tentativa de tabela. Gilmar lá atrás bate de qualquer maneira. Juninho tenta a marcação, chegou em cima dele. O Márcio Rezende marca a falta, favorecendo o time do Palmeiras. Ao contrário do Oswaldo de Oliveira, o Joel Santana não usa aquela comunicação através do rádio. O único instrumento de trabalho dele aqui no banco de reservas é a velha e inseparável prancheta. Essa ele não abre mão. Anota tudo ali na prancheta. É o conservador, né? Torcida do Palmeiras reclama. O Márcio Rezende mandou seguir. Agora é lateral para o Palmeiras. Daí o Márcio Rezende de Freitas e o Arce pronto para a movimentação do lateral. Juninho veio buscar. Jogador habilidoso. Deu duro em cima dele. O Jorginho fez o corte. A sobra de Thiago Silva. Encara a marcação de Clebson. Fica ali à frente o Clebson. O Thiago foi para a linha de fundo, tenta o cruzamento, faz o cruzamento. O cruzamento é perigoso. O Juninho chega, toca de calcanhar. Flávio tenta o lance, o Vasco toma a bola. Domi já sai jogando, rolando a bola aqui pela direita com o Clebson. A enfiada para Juninho Paulista, antes dele chega Galeano. Este é Fernando. Pelo meio Flávio. O combate é de Jorginho. O toque para Magrão, Magrão abertura para o apoio de Arce. Jorginho Paulista vem na marcação, Arce trabalha. Juninho, saiu do Nasa. Foi na bola, foi certo o Jorginho Paulista. Nasa fez o toque, Euler partiu lá pela esquerda. 3 do Vasco contra 5 do Palmeiras na marcação. Euler tenta o cruzamento. O Gilmar chega. Olha o torcedor do Vasco aí. Como se estivesse rezando, como se estivesse orando. Pedindo ajuda para o time do Vasco. Juninho Paulista faz bom toque. Euler se enrola. E depois o Euler chega cometendo a falta em cima do Fernando. Roberto Carlos Especial, o show mais esperado do ano. Amanhã, depois de Laços de Família. Palmeiras vai para o ataque, o Divan escora de cabeça. Sobrou espaço para o Vasco aqui na direita. Deixa para o intervalo. Juninho. A enfiada de bola para o Clebson, que é bom lateral. Lá vem cruzamento, bola para a área. Sérgio sai do gol para fazer a defesa. Com as mãos ele movimenta rapidinho ali pelo meio. Vasco já recupera. Jorginho Paulista. Saiu tocando para Euler. A sobra do Palmeiras com o Juninho. Tuta se movimenta. Fica uma pergunta. Será que o Tuta vai aguentar o ritmo forte do jogo? O que faz diferença, Casagrande? Você que jogou naquela posição muito tempo. O Tuta se machucou, teve uma contratura muscular no primeiro jogo contra o São Caetano, contra o Azulão. Aquele jogo em que o São Caetano ganhou de 4-3. Depois veio. O Palmeiras já fez segundo jogo contra o São Caetano, já fez 2 jogos contra o Vasco. E esse tempo todo o Tuta ficou fora. Não sei exatamente quantos dias. Talvez o Mauro Naves saiba dizer. O Tuta, 17 dias, Galvão. 17 dias sem treinar. Daqui a pouco o Casagrande fala, partiu o time do Vasco. Faz diferença para o atacante, para o centroavante? Primeiro no reflexo do Casagrande, segundo se ele aguenta um ritmo num jogo desse inteiro. Não, faz diferença, principalmente no ritmo de jogo. Mas eu acho que se ele não se motivar tanto pelo jogo, né, que é uma final, e se limitar na movimentação, escorar a bola, ficar mais perto da área, ele consegue jogar os 90 minutos. É um jogador que está numa fase boa dentro da área. O reflexo ele não perde em 17 dias, mas perde o condicionamento e perde o senso de posição. Então é melhor ele ficar girando perto da área do que vir até o meio campo. Aí sim ele vai se desgastar. Aí o Palmeiras recupera a bola com o Tadei. Juninho pede lá pela direita. Ele faz o trabalho com o Tuta, tenta o toque. O Flávio chega, fica no chão. Flávio, Márcio mandou seguir. Tadei chegou batendo mal. Jogou para fora e outra vez é só tiro de meta para o time do Vasco.
no final da primeira pré-eleção de Joel Santana à frente do time do Vasco. No final ele exibiu um vídeo com mais ou menos 5 minutos de duração, só com imagens dos jogadores do Vasco se abraçando, fazendo gols, enfim, para que os jogadores tivessem um ânimo assim, bastante positivo antes dessa decisão. Aí a torcida do Palmeiras, você viu agora há pouco, lá no painel as informações sobre tudo, a idade, o número de jogos, os gols marcados. Enquanto isso, o Vasco vai tocando bola ali no meio campo. Juiz já tinha marcado falta, tá aí o Márcio. Nós já passamos dos 10 minutos, primeiro tempo 0 a 0. O jogo precisa de um vencedor para a decisão do título. Em caso de empate, a decisão sai nos pênaltis. Aí Romário. Palmeiras tenta ser bicampeão. Romário também tenta o segundo campeonato. Ele foi campeão pelo Flamengo em 98. E o Júnior Baiano foi campeão pelo Palmeiras em 99. Dois jogadores do Vasco tentam o segundo título da Mercosul e o Palmeiras tenta o bicampeonato. E lá vem o Vasco. Juninho, a tentativa de enfiada para Clebson. Galeano chega, rasga na perna esquerda e Flávio domina. Vasco apertando a marcação de saída de bola do Palmeiras. Você vê que o Mututa veio buscar aqui, junto à linha de meio campo, faz abertura, lá vem o Arce. Tome cruzamento para o Flávio, antes dele, subiu! O Jorginho para fazer o corte de cabeça, tocando pela linha de fundo e salvando o time do Vasco. Olha a viagem da bola, como o Jorginho sobe antes do Flávio, faz o toque de cabeça. O Elton reclamou de problemas de equilíbrio ali na área e pediu um par de chuteiras com travas mais altas. É aquela velha história, né, do jogador brasileiro, diferente de todo jogador do mundo, não entra em campo antes para testar o campo, para ver se está bem a chuteira. Não vou conseguir entender isso nunca na vida. Vem bola na área do Vasco. Aí a cobrança do Arce. Elton subiu tranquilo para fazer a defesa. Desse time que está em campo, apenas o Arce e o Galeano participaram da campanha de 98. O Arce, por sinal, fez o gol do título na final. Então são 4 jogadores no total que tentam aí um segundo título da Mercosul. Romário e Júnior Baiano no time do Vasco. Arce e Galeano no time do Palmeiras. A pressa atrapalhou o Clebson, ele tocou de graça para o Arce, saiu jogando com o Juninho. Habilidoso, foi para cima do Jorginho Paulista. Junto à lateral da área. Torcedor do Palmeiras chegou a gritar pedindo pênalti. O Márcio Rezende foi ali em cima. E fica aí a falta e você vê pela linha da área. Naquele lance fechado não dava para ver, mas ela foi um pouquinho ao lado ali da área, fora da linha. Portanto, nós... olha aí, aí no lance. Perto da linha da área, hein, Reit? É, perto da linha da área, mas o Márcio em cima da jogada, lateralmente, só vamos acompanhar. Olha lá, ele toca... Acompanhar, olha, nesse momento, há um contato. Lance muito difícil, o Márcio em cima marcou fora da área. Mas foi fora da área para você ou foi pênalti, Reit? Lance muito difícil, para mim foi fora da área. Muito bem, vem bola na área. Elton preocupado, lá vem cruzamento. Vamos chegar aos 14 minutos, primeiro tempo 0 a 0. O Palmeiras leva 5 jogadores para a área. O Vasco se segura ali com 9. Arce vai para a cobrança. Por lá o Galeano. Por lá o Gilmar, também o Tuta. O Arce reclama que a barreira está muito próxima à bola. O Juninho pede permissão para voltar. O Arce está enrolando, esperando o retorno do Juninho. O Márcio Rezende vai chegando agora lá. O Juninho, você não vê, mas está na lateral de campo pedindo para voltar. O Márcio fica conversando com os jogadores da barreira do Vasco. Eles estão na posição legal. Você vê ali o círculo que a gente coloca para marcar os 9 metros e 15. Com isso, o Juninho voltou. Passou ali do lado do Arce agora. Olha o Arce na cobrança, jogou em cima da barreira. E o Vasco tenta ligar o contra-ataque. Partiu o Juninho Paulista, botou velocidade, a especialidade dele. Partindo da velocidade, conduzindo a bola. Tentou o passe, fechou bem o Palmeiras na marcação. Fernando fez o corte e o Juninho já domina. Aí ele quebra o ritmo do contra-ataque, fica esperando a presença do Arce. Aí o Vasco tocando. É lateral apenas. O Márcio está dizendo que é para o Palmeiras. Daqui a pouquinho nós vamos aquela confusão toda da cobrança do Arce. O Arce ficou reclamando que o Jorginho teria colocado a mão na bola da barreira. Daqui a pouco a gente vai repetir a imagem para o
para o Raik falar. Quem reclamou foi o Flávio, quem cobrou foi o Arce. Atrás o Galeno domina. Está jogando com o Thiago Silva. Botou na frente para o Flávio. Toca mal feito, o Jorginho domina. Toca mal também, Tadei. Aí o Tuta. Ele é perigoso, abre espaço, bateu pro gol. O Elton fez a defesa. Vamos ver aquele lance lá. Esse é o lance de cruzamento. Esse aí do Jorginho, ó. Pegou na, ele levou o braço direito, mas pegou na cabeça. Não foi na falta, não, no cruzamento. O Flávio ficou reclamando, mas ele levou o braço, mas me deu a impressão que pegou na cabeça. O movimento do braço acompanhava o corpo, mas tive a impressão, Wright, que foi toque de cabeça. Sem dúvida nenhuma, o toque foi de cabeça. Na hora do lance, eu também percebi que o braço em cima poderia complicar. Mas nitidamente a imagem mostra. De cabeça, legal. Aí vem o Palmeiras de novo. Flávio. Faz a jogada atrás com o Fernando. Já passamos dos 16 minutos. Primeiro tempo 0-0 no Parque Antártica. Sábado tem Cruzeiro e Vasco às 4 da tarde. O Mineirão vai ficar pequeno para a torcida do Cruzeiro. Primeiro jogo em São Januário, 2-2. Aqui é Mercosul, lá é João Avelange. Aí cruzamento para a área. Chegou Júnior Baiano fazendo o corte, amigo. Mas ele bateu com a força na bola. Olha como o torcedor do Vasco ajeita ali a touca do Papai Noel ali na cabeça com a Cruz de Malta. Que o Júnior Baiano chegou rasgando contra o próprio gol. Fernando caído. Fica caído o jogador do Palmeiras. A partida está interrompida. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, o lugar certo para investir o seu dinheiro. Em cobrança lá pela direita, o time do Palmeiras. Vamos para 17:30. Olha lá o Juninho ajudando a defesa. Sempre o Arce, outra vez a cobrança, jogou para a área. Tirou por lá o Jorginho, Palmeiras insiste. Flávio rolou de lado. Abertura tentativa do Galeno que estava lá no ataque, a bola foi desviada, foi pela linha de fundo, está aí o Galeno, capitão do time do Palmeiras. Jogador que é impressionante como evoluiu Casagrande. Ele era um chamado volante de contenção e só marcava, não é zagueiro, marca, faz gol de cabeça, chuta em gol. Aí vem cobrança de novo, Arce na cobrança, bola para a área, Júnior Baiano tira. Você segura lá o Jorginho Paulista. O principal, né, Galvão, além da evolução dele, ele adquiriu respeito dentro do próprio Palmeiras, com a torcida. Ele também tinha, a torcida tinha um pouco de dúvida, às vezes era vaiado. E hoje o Galeano, ele é considerado o líder da equipe do Palmeiras. E merece, porque é um jogador que realmente luta muito e evoluiu. Como você diz, joga de zagueiro, joga de volante, está jogando muito bem. Fase muito boa do Galeano. Vamos já chegar aos 19 minutos desse primeiro tempo. Já já o Sérgio Noronha diz o que acha desse princípio de jogo. Por enquanto, 0-0 no Parque Antártica, Noronha. E por enquanto, só dá Palmeiras que impõe o ritmo que quer o jogo. Até agora não permitiu nem que Vasco da Gama desse um chute ao gol. Palmeiras manda no jogo. Aí, Jorginho. Abertura. Com o Jorginho Paulista lá para a esquerda. Vem o Vasco tentar chegar para a primeira finalização. Isso quando já passamos dos 19 no primeiro tempo. Palmeiras faz o corte. O Juninho tentou partir, a marcação chegou dura por baixo e tá aí o cartão amarelo pro Nasa. Vamos tomar conta direitinho desses cartões amarelos. Cartão amarelo pro Nasa, né? Não há dúvida, né? Porque no último sábado nós cometemos, a equipe da Globo cometeu uma injustiça com o Simon, com o Carlos Eugênio Simon. Quando ele mostrou o cartão amarelo no finalzinho pro Donizete do Cruzeiro, todos nós, Wright, Noronha e eu, dizíamos que ele estaria mostrando o segundo cartão amarelo para o Donizete. Que aos 14 do segundo tempo ele já teria dado um cartão amarelo para o Donizete. Ele estava certo e nós estávamos errados. O primeiro cartão tinha sido para o Jackson. Então, como a gente pega sempre no pé do árbitro, essa injustiça não podia ficar assim. Nós temos que pedir desculpas ao Simon. Ele estava certo, a equipe da Globo estava errada. Então está tudo ok, o Simon que segue em frente, ele está fazendo um belo trabalho. Agora o cartão amarelo foi realmente para o Nasa. E agora sim o João Santana coloca ali um celular
em comunicação com o auxiliar Alcir Portela. Ele já conversou agora há pouco com o Euler. O Euler chegou e falou: professor, o passe está muito ruim, a bola não está chegando. Aí o Euler tentou partir, a bola não chegou de novo. O Sérgio sai jogando com as mãos com o Arce. O celular já é uma evolução, hein? Já saiu só da prancheta ali. Juninho. Mais o toque para Clebson. Botou na frente. Fernando chega na marcação. A bola tocou no Juninho. Acabou com o Tuta. O Divan vai pegar. Acho falta dura do Divan. O Márcio Rezende marca a falta. Ficou só na marcação da falta. Os jogadores do Palmeiras queriam um cartão amarelo. Nesse lance entrou duro ali o Divan. Fernando. Magrão. Abertura na direita com Arce. Juninho encosta, sempre caído pela direita. Euler. Volta. Retoma para o time do Vasco. Toca para Romário de primeira. Quem sabe faz assim, joga de primeira. Fez o toque para Clebson. Aí para Juninho. Marcação apertou, ele perdeu. Magrão. A enfiada de bola para o Flávio. Tuta corre lá pelo meio. Flávio tenta a jogada. O Divan deixa o corpo, comete mais uma falta. O Márcio marca a falta, o Flávio fica no chão. E agora o cartão amarelo para o Divan. E faz o sinal, né? Olha lá. Vamos acompanhar a falta para cartão amarelo. Impediu a progressão do Flávio em direção ao adversário. E levantou o braço, já é a segunda. Acabou, perfeito. Passamos aí dos 21, vamos chegando aos 22 minutos neste primeiro tempo. O Pantanal como você nunca viu. Nesta sexta no Globo Repórter Especial. Palmeiras vai para a cobrança. Você está vendo o Juninho ali? Como homem base da barreira lá ao fundo. Junto à trave direito, o Elton organizando a barreira. São só dois na barreira. Vamos ver se ergue o braço. O Márcio Rezende e a cobrança seria em dois lances. Ele não ergueu o braço, o chute é direto. Chute direto para o Asco, barreira de dois é pouco, hein? Autoriza o Márcio. É lance direto, partiu o Arce, bateu direto pro gol. Elton meteu a mão, botou para escanteio. E parece ser, Norama, temeridade o Vasco fazer uma barreira de dois jogadores para uma cobrança de falta do Arce. O pedido deve ter sido feito pelo goleiro, né? Torcida do Palmeiras não para aqui no Parque Antártica. A torcida do Vasco momentaneamente fica quieta. Vem bola outra vez na área do Vasco, olha o cruzamento. Por lá, subindo de cabeça o Tuta, mas desequilibrado, muito marcado. Tá vendo aí o Tuta? Tocou para fora, apenas tiro de meta pro goleiro Elton. Globo, a gente se vê por aqui. Guaraná Antártica, sabor pede, tudo pede Guaraná Antártica. Se o Tuta fizer um gol, ele prometeu uma comemoração em forma de parabéns para você. Hoje o jogador Magrão está completando 22 anos. Menino ainda o Magrão. O Júnior Baiano e o Clebson discutiram asperamente ali. O Júnior Baiano chegou a ser advertido pelo próprio árbitro Márcio Rezende. Lembrando que Júnior Baiano e Clebson jogam no mesmo time, os dois jogam no Vasco. Palmeiras aperta na marcação, não dá tempo do jogador do Vasco respirar. O Palmeiras utiliza muito bem esse potencial da marcação, evita sempre que o Vasco arme a jogada. Você viu o Elton tentou sair jogando, escorregou ali, quase complicou a vida do Vasco. Juninho, para Juninho Paulista, é que o Vasco tem grandes jogadores que podem resolver. Num momento, num único lance, como Romário, como Juninho Paulista. Por enquanto vai aí prevalecendo a aplicação do Palmeiras. Jorginho Paulista veio por trás, o Márcio Rezende marca a falta cometida. Eu acho que essa é a maior diferença das duas equipes. A qualidade técnica individual da equipe do Vasco é muito maior, muito melhor que a do Palmeiras. O Palmeiras necessita sempre da jogada e do grupo todo para fazer um esquema ou para armar uma jogada de gol. A não ser o Juninho, que consegue desequilibrar um pouco o jogo. Agora o Vasco tem esse poder. Mas os dois times mais técnicos do Pedro. Aí vem o Palmeiras chegando, a bola batida para o gol, só tiro de meta. Diga, Noronha. Mas os dois jogadores mais técnicos do Vasco, os dois Juninhos, estão apagados no jogo. Tá vendo o Fernando que veio voltando, aí tá o Tuta. Quem bateu pro gol foi o Fernando e o Elton mais uma vez tem tiro de meta. Amanhã toda a emoção do rei. Roberto Carlos especial, amanhã depois de Laços de Família.
briga pela bola ali no meio. Magrão toca de cabeça. Jorginho chega cometendo a falta. O juiz marca. Vem pressa o Palmeiras na cobrança. Magrão, abertura com o Arce. Outra vez o toque lá pela direita para Magrão. Encara a marcação. Foi no corpo dele. O jogador do Vasco, Márcio Rezende, outra vez marca a falta. Um jogo com muitas faltas. Falta boba, segundo o técnico João Santana. Ele que ontem exaustivamente treinou com o time. Esse tipo de jogada, preocupado exatamente com as bolas alçadas pelo Arce. O time treinou exaustivamente isso na defesa. Então lá vai o Arce para mais uma cobrança. O Palmeiras tem Gilmar, tem Galeano, tem Flávio, Tuta. Os jogadores que estão ali na área. Aí a barreira está até além dos 9 metros e 15. Vai Arce para a cobrança. Vem bola para a área, sempre perigoso. Lance, a bola passa. Assustando o time do Vasco. Olha só por trás do gol, repetição da cobrança. Todo mundo subindo. O Galeano raspou a cabeça na bola. Você está vendo aí o Flávio. E o Romário está aí. Por enquanto, dois toques na bola apenas. O Vasco já fez 15 faltas, o Palmeiras 12. São 27 faltas em 26 minutos e 25. Praticamente uma falta a cada minuto. É muita coisa. Nasa. Flávio. E mais uma falta outra vez do Jorginho. Agora já são 28 faltas e nem chegamos a 27 minutos do primeiro tempo. Arce. Trabalha com o Juninho lá pela direita. Sempre por lá, perdeu o lance. A gente tem feito muitos elogios ao Juninho. Talvez ele precisasse, isso teria que ser trabalho de algum técnico Casagrande. Que ele deixasse um pouco aquele lado direito do campo. Ele só joga numa faixa muito restrita de campo. Sempre pela direita, sempre próximo ali à lateral da área. Depois do ataque do Vasco. O Willer tocou para trás, Juninho Paulista saiu da bola. Vem Romário, arriscou, bateu pro gol. Ele tinha tocado só duas vezes na bola no terceiro toque. Dispara a bomba pro gol, Sérgio faz a defesa. Aí a batida do baixinho e a defesa do Sérgio. E o suficiente para acordar a torcida do Vasco. E a torcida do Palmeiras responde com vaias, em maior número, claro. Mas a torcida do Vasco continua pulando por ali. Esse é o Romário, né? 27, quase 28, tinha tocado duas vezes na bola. Na primeira que deu, ele já queimou para o gol. Em cruzamento para a área. O Tuta ajudando a defesa, tirou. Juninho bota para cima. Na briga pela bola. O toque do Jorginho. Juninho Paulista. Insiste pelo meio. Partiu Clebson, arriscou, bateu para o gol. A bola saiu, é tiro de meta para o Palmeiras. O Márcio Rezende de Freitas que houve desvio. E determina a cobrança de escanteio lá na esquerda do ataque do Vasco. Juntinho de onde está a torcida do Vasco. Aí, tá vendo a torcida do Vasco aí? E a cobrança de escanteio é bem próxima ali da torcida. Tá junto àquela bandeira de escanteio a torcida do Vasco. Júnior Baiano tá na área. O Galeano puxa ali a camisa do Júnior Baiano para provocar o Baiano. Vem bola na área. São 5 jogadores do Vasco. 8 do Palmeiras marcando, a cobrança fechada, Sérgio soltou. Fernando bota para cima. É lateral para o Vasco, vai se soltando o time do Vasco. Jorginho na cobrança. Juninho Paulista. Faz o domínio, falta espaço, ele acha o espaço. Busca o cruzamento, a bola girou por fora, fez a curva ali por fora. Aí apenas tiro de meta para o Palmeiras. Globo, a gente se vê por aqui. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa, recusa imitações. Lá atrás o Alto faz o toque, falava do Juninho do Palmeiras. Talvez que precisasse o trabalho de um técnico para tirar ele daquele, ele fica num setor muito restrito, Casagrande. Eu acho que está acontecendo isso hoje, meu Galvão, porque eu fiz vários jogos do Palmeiras, esse movimento dos dois lados, inclusive na semana passada. Talvez com a presença do Tuta, o Tuta ocupe mais o lado esquerdo, o Juninho esteja caindo do lado de lá. Eu acho que o Tuta devia ficar centralizado e o Juninho jogando dos dois lados. Aí vem o Tuta, tentando a jogada. Se segura lá atrás o time do Vasco. Insiste Fernando, tenta a tabela, o Vasco recupera e toma contra-ataque. Aí o Vasco é perigoso. Euler, o filho do vento, partiu. Flávio deixou o braço no rosto do jogador do Vasco. E vai tomar cartão amarelo.
É correto, cartão amarelo para o Flávio. Correto para você, é correto. Ó, você vê que o braço é intencional no rosto. Cartão amarelo muito bem aplicado. Aí por outro ângulo, olha só. O Eloria partindo, o Flávio meteu o braço ali. Aí Juninho Paulista. Jorginho na abertura com Clebson. Juninho Paulista de novo. Faz o toque, o Clebson passou da linha da bola, Tadeia quem domina. Aí o Magrão já sai jogando com o Arce. Palmeiras tenta sempre botar velocidade no jogo e sobe em bloco com todos os jogadores. O Vasco sobe de contra-ataque. Aí Magrão. Olha lá o Juninho pela direita, sempre caindo naquela faixa por ali. Nasa deu duro. Juiz que não houve nada, não, marcou. Ele marcou a falta contra o Palmeiras. Os jogadores do Palmeiras queriam a falta a favor. Ele deu a falta do Juninho, já caído. Melhorou o Vasco, Noronha. Pelo menos dois chutes a gol, né? Um do Romário, muito bem executado. Mas continua errando muito no espaço. Olha só a saída do Vasco. Essa dá certo com o Juninho. A enfiada de bola para Euler. Em cima dele o corte do Arce. Magrão e Juninho do Palmeiras. A enfiada para o Tuto, o Divan bem no recuo. Atrás o goleiro Elton. Aí para Júnior Baiano. Jogo é nervoso, já nós vamos tentar conversar com os torcedores. Vê aí o que a torcida do Palmeiras está achando, o que a torcida do Vasco está achando. Clebson perdeu. O Tuta tem a chance, pé direito, bateu, esperou, demorou. Divan salvou o Vasco. Primeiro o Clebson entregou o ouro, depois o Tuta deu um toque a mais, o Divan chegou esperto na marcação. Aí o Jorginho Paulista tem o domínio. Eu acho que o Clebson é o jogador que mais errou passes nesse jogo. E aí marcado o impedimento de Romário, subiu a bandeira de Jorge Paulo Oliveira. Aí ele aí marcando o impedimento do Romário. Olha só, a bola como veio no Tuta, um toque, dois. Aí ele deu uma mudança de passo. No que ele deu essa mudança de passo para achar a posição correta do chute, Casagrande, o Divan chegou. E chegou porque ele bateu mal na bola. A bola nem ia em direção ao gol, ia para a lateral e o Divan conseguiu chegar. Olha o Romário com o Euler, partiu o Euler do jeito que ele gosta, na velocidade, fez o trabalho. Toca bem para o meio, para Juninho, ele chuta bem, tentou carregar. A chance do Vasco, a bola batida, Sérgio salvou o Palmeiras. Juninho Paulista teve a chance do gol do Vasco, aos 32:50. A bola mal tocada pelo Thiago Silva, sobrou no Juninho Paulista e o Sérgio salvou o Palmeiras. É jogo de decisão com muita emoção. E vem o Vasco de novo. É de um lado e do outro. E aí Thiago Silva. Chega por baixo. O Juninho faz o corte. O jogo não para, amigo. E os dois times jogam com ataque. Tomara que nós estejamos aí no início de uma nova era do futebol brasileiro, com todo mundo jogando em função da coisa básica do futebol, que é o gol. Todo mundo jogando para o ataque. Aí lançamento no meio, Flávio arriscou, bateu, toca na defesa, vai para fora, escanteio. Tá bonito. O Palmeiras vai para o ataque, o Vasco vem para o ataque. O Cruzeiro fez muitos gols desse na João Avelange. O São Caetano mostrou que é assim que se joga futebol. O Azulão está na final. Futebol se joga para frente em busca do gol. Vamos já para 34 minutos. Vem bola na área do Vasco de novo. Autoriza o Márcio. Olha o cruzamento. Júnior Baiano toca de cabeça. O Márcio Rezende deu pênalti. Deu pênalti, Márcio Rezende de Freitas. E já tem cartão ali. Júnior Baiano colocou a mão na bola e recebeu o cartão amarelo. Vamos ver de novo. Olha a torcida do Palmeiras aí. O garotão fica ali tentando entender o que aconteceu. Torcida do Palmeiras ergue os braços, aplaude. Vamos ver outra vez. Agora, José Roberto Reit. É o pênalti, claro. Uma jogada que, sinceramente, eu não consigo entender. O jogador subir e levantar o braço intencionalmente, a bola vindo em sua direção. Pênalti bem marcado. Em cima do lance, marcou Márcio Rezende de Freitas. Depois vamos ver a confirmação daquele cartão. Deve ter sido para o Júnior Baiano, porque meteu a mão na bola. Imagino que o cartão deve ter sido para ele. Foi para ele sim, Galvão. Isso, vamos confirmar depois direitinho com o representante, para não se repetir o que aconteceu no último sábado.
E vai o Palmeiras para a cobrança. 35 minutos no primeiro tempo. O menino torcedor do Palmeiras. Ali o gorro do Papai Noel. O gorro verde com a cor do Palmeiras. Arce vai para a cobrança. Ele contra o Elton. Momento de expectativa no Parque Antártica. Aí o Paraguai, o Arce. A concentração do Elton. Júnior Baiano meteu a mão na bola. O Márcio conversa com o Júnior Baiano, conversa com o Clebson. O Arce, com toda experiência, fica tranquilo esperando para a cobrança. Vai autorizar o Márcio. Vamos já chegando a 36. Vai autorizar o Márcio. Arce contra Elton. O Flávio fica ali se empurrando com o Jorginho. Os jogadores tentam tomar posicionamento ali fora da meia-lua. Agora vai, 36. Vai partir Arce, pé direito, ele e o Elton. Partiu o Arce, pé direito, partiu, bateu. Tomou a bola com o Magrão. Ele partiu, seguiu. Aproveitou o rebote para fazer 2-0. O jogo começava a ficar igual. O Vasco começava a melhorar no jogo. Em um minuto e meio, o Palmeiras mudou a história desse primeiro tempo. Júnior Baiano mudou a história do primeiro tempo. O pênalti que ele fez. Eu conheço o Júnior, joguei com ele. Eu acho ele um ótimo zagueiro. Mas ele faz cada coisa em alguns jogos. Não dá para entender. Aí a barreira na posição legal. O Juninho vai para a cobrança, partiu pé direito, pegou mal na bola, jogou para fora. Tiro de meta para o Palmeiras. O Papai Noel ali só tem barba, mas tem festa. 2 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Em 1 minuto e meio, como disse o Casagrande, Noronha. O Júnior Baiano mudou a história do primeiro tempo, que deu esse pênalti de graça para o Palmeiras, deu uma desestabilizada no Vasco e o Palmeiras fez o outro logo 1 minuto depois. E pode ter sido fatal a desestabilizada que ele deu no Vasco, porque o pênalti é injustificável e inexplicável. Não entendi até agora. Galvão. Aí o Clebson. Gilmar fez o toque pelo meio. Vamos aí, chegando aos 39 minutos. Primeiro tempo, 2 para o Palmeiras. 0 para o Vasco, um de Arce, outro de Magrão, um aos 36, outro aos 37 e 15, 37 e 20. E a vantagem do Palmeiras 2-0, a torcida do Palmeiras faz a festa do Parque Antártica. Aí o Joel Santana, preocupado, em pé ali junto ao banco de reservas. O Vasco tem cobrança. Você verá o Elton. E o Júnior Baiano arma a cobrança lá de longe. Mas o toque de lado e o Júnior Baiano corre para a área. Agora ele vai tentar recuperar lá a besteira que fez no pênalti. De qualquer maneira, chegou por lá o Tadei, deu um bico na bola e cedeu o lateral. Vamos já para 40 minutos neste primeiro tempo. Aí a tomada aérea, bonita tomada do Parque Antártica, noite de festa do futebol brasileiro. Palmeiras e Vasco decidindo a Mercosul. Falta contra o time do Vasco.
Globo, a gente se vê por aqui. Skol, a cerveja que desce redondo. Você viu o Jorginho, aí você vê o Flávio. Daqui a pouco o show do intervalo para você. Show do intervalo, garanto que nós vamos conversar com os torcedores de Palmeiras e Vasco. Aqui, amigo, não dá, a bola não para. Juninho Paulista. Fernando tenta pelo meio, chega por lá o Euler. Melhor para Fernando. Tadei caído aqui pela esquerda. Faz o toque para Thiago Silva. Lá bem o bote ali por baixo, o Juninho para fazer o corte. Lançamento para o Flávio. Outra vez o corte feito, outra vez Jorginho, outra vez lateral para o Palmeiras. Roberto Carlos especial, o show mais esperado do ano. Amanhã, depois de Laços de Família. Aí trabalha o time do Palmeiras, o Vasco se segura 2-0. Palmeiras, Magrão, o autor do segundo gol. Trabalha com o Arce, o autor do primeiro. O Tuta deixou a área, fez o toque para o Arce, voltou mais atrás para Magrão. O Vasco todo atrás, exceção de Romário, que fica ali no meio campo, esperando uma chance de contra-ataque. Palmeiras toca bem lá pela direita. Tentativa de cruzamento, volta no Arce. Paraguai fica chamando ali a falta. O Vasco joga com muita vontade. Perdendo por 2-0, começa a jogar com muita raça o time do Vasco. Júnior Baiano por lá. Chegou por trás o Nasa, paralisa o jogo. Faz o toque em cima do Juninho. Márcio Rezende está junto ali do jogador do Palmeiras. Já passamos aí dos 42. Vai bem o Márcio, né, Raite? Vai bem o Márcio, tranquilo, levando bem a partida. Agora só me refresca a memória, Galvão. Não foi Brasil e Holanda na Copa do Mundo que o Júnior Baiano agarrou inexplicavelmente um zagueiro que redundou num pênalti contra o Brasil? Na Copa? Noruega. Noruega, aí. Isso. Lance também bobo, de graça. É no jogo contra a Noruega. Aí vem bola na área do Vasco. Todo mundo se puxa, todo mundo se empurra e o Márcio conversa ali. E o Arce fica esperando para a cobrança. Vamos já para 43, olha a bola na área. Saiu bem Elton para fazer a defesa. Tenta ligar o contra-ataque. Botou o time do Vasco para correr. Palmeiras já faz a falta, já paralisa o lance. Romário, dá duro ali em cima do Juninho e vai tomar cartão amarelo o jogador do Palmeiras. Vai tomar cartão amarelo o Juninho do Palmeiras. Por evitar o reinício do jogo. Tomou ali o cartão. E o Vasco vem na jogada lá pela esquerda. 2-0 Palmeiras, o Vasco quer tentar pelo menos um gol nesse primeiro tempo. Cruzamento para a sempre de um mergulho e tira. O Romário mergulhou e não achou nada. O Vasco é forte, vai para cima. Aí o Clebson ficou no chão, pediu a falta, o toque feito. O Bandeira não decidiu aí para quem era o lateral. Acho que ele ficou em dúvida, deixou para o Márcio deixou para ele. O jogador do Palmeiras foi lá para a cobrança. Os finais desse primeiro tempo, o jogo é muito bom. Você está chegando agora, está se ligando agora com a gente. 2 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Tem muito jogo pela frente. É a grande decisão da Mercosul. Globo, a gente se vê por aqui. Em Bratel, o 21 é de todos. O Jorginho esperto deixou a bola passar. Noronha, o jogo é muito bom, hein, Noronha? Jogo muito corrido, de muita movimentação. Aquele pênalti do Júnior Baiano fez a diferença mesmo nesse primeiro tempo. É, ele praticamente tirou o Vasco do jogo. Quando o Vasco começava a entrar no jogo, o Vasco tinha sido dominado o tempo inteiro pelo Palmeiras. Quando o Vasco começava a entrar no jogo, ele meteu aquela mão na bola, tolamente. Vamos conversar sobre isso no intervalo. Um minuto de acréscimo. Sobe a placa, um minuto de acréscimo, vamos ter jogo até 46, já vamos chegando a 45, o Palmeiras vai para o ataque. A chance para o Tuta, pé direito, bateu para o gol. Gol!
no primeiro tempo com muita categoria. Esperou de lance definido, um tapa na bola, tirando do campo de ação do Elton. 3 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Até os 35 do primeiro tempo, o jogo foi junto ali. Nos últimos 10 minutos, põe em frente o time do Palmeiras. 3 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Já termina o primeiro tempo antes de completar o minuto que prometia o Márcio Rezende de Freitas. Final de primeiro tempo, aos 35 minutos. Talvez ninguém imaginasse que um dos dois times pudesse sair com 3 gols de vantagem. Sai o Palmeiras com 3 gols de vantagem. 3 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Vamos lá, Tino Marcos, Mauro Naves. Ouvindo aqui o Magrão, aniversário com um gol desse, Magrão. Maravilha, um presente melhor não podia existir, né? Olha, é uma situação na minha vida que estou vivendo, parece um sonho. Estar dentro desse Parque Antártico lotado, a equipe, independente do gol do Magrão, a equipe vencendo e vencendo bem, convencendo. A gente espera manter esse resultado e conseguir esse título para nós. Júnior Baiano, que aconteceu com o Vasco? O que aconteceu com o Vasco nesse primeiro tempo, Baiano? Não sei. Tivemos aí a participação do Mauro Naves, do Tino Marcos. 3 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Faz a festa o torcedor do Palmeiras. Daí o Joel Santana, meio sem explicação. Você viu o Júnior Baiano dizendo, não sei, não sabe nem o que lugar do NASA. Já bota o time na frente. O Vasco vai para cima, hein? A tarefa do Vasco é muito difícil. 3 gols de diferença contra o Palmeiras, dentro do Parque Antártica, é muito difícil. Mas o João Santana vai tentando fazer a parte dele aí, tirando o NASA e colocando o Viola, número 9. É o que resta para o João Santana, né, Casagrande? O Vasco tem que honrar as tradições. Lógico, tem que sair para tentar inverter esse resultado, chegar pelo menos ao empate e levar o jogo para os pênaltis, que já vai ser uma vitória, tentar ganhar nos pênaltis. Mas eu concordo com o Noronha, é uma tarefa muito difícil. Vai autorizar Márcio Rezende de Freitas, portanto, Viola no lugar de NASA, no time do Vasco e no time do Palmeiras, Mauro Naves. Não, o Palmeiras é o mesmo, e lembrando de uma coincidência na decisão do torneio Rio-São Paulo, o primeiro tempo terminou também 3-0 para o Palmeiras. Então diga depois para o torcedor quanto é que acabou o jogo, né? Acabou 4-0. É o que quer o torcedor do Palmeiras, é o que não quer o torcedor do Vasco. Vai rolando a bola. No segundo tempo, 3 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Arce, Magrão e Tuta fizeram os gols do Palmeiras. Primeiro jogo, 2-0 Vasco. Segundo jogo, 1-0 Palmeiras. E agora está 3-0 para o Palmeiras. O Viola, em a primeira participação no jogo. Trabalha Jorginho Paulista aqui pela esquerda. Faz o toque no meio para Juninho Paulista, daí para Jorginho. Ele tenta a inversão de jogada, faz trabalhar o Clebson lá pela direita, se esforça o lateral do Vasco. A bola corre mais que ele, vai pela linha de lado. É apenas lateral para o Palmeiras. E olha só o torcedor do Palmeiras, tem 3 camisas do Palmeiras ali, ó. Camisa de goleiro, mais 2 camisas. Tá cheio de vontade ali o menino torcedor do Palmeiras. Júnior Baiano, escola o lançamento para Romário. Falta em cima dele. Quando ele fez o domínio, pintou a falta ali por trás. Marcou o Márcio Rezende de Freitas. São os primeiros movimentos no segundo tempo. Sábado tem Cruzeiro e Vasco. Mineirão vai lotar o Mineirão. Vale a última vaga para a decisão da João Avelange. O São Caetano, o azulão, a sensação do futebol brasileiro. Já está classificado o São Caetano para a final. Fica esperando a definição de Cruzeiro e Vasco. Cruzeiro joga pelo empate. Até 2-2, né? Porque o primeiro jogo foi 2-2. O Vasco precisa da vitória. O empate em 3-3 dá vaga para o Vasco. A partir de 3-3. Aí tem cobrança de falta o time do Vasco. Depois você vai passar o Natal. E aí tem mais futebol, né? 27-30. São as finais da João Avelange. 27, o jogo já é aqui no Parque Antártico. São Caetano recebe ou Cruzeiro ou Vasco. Juninho Paulista reclama da distância da barreira. Ela está em cima do limite ali dos 9,15 metros. Juninho Paulista mexe na bola. Os dois Juninhos, Juninho e Juninho Paulista. Todo mundo se empurra lá na barreira. Até o jogador do Vasco que caiu. É um empurra, empurra. Márcio Rezende vai autorizar a cobrança. Lance de perigo contra o Palmeiras. Partiu Juninho, pé direito, bateu, tocou na barreira.
O Tuta ajudando a barreira ali, subiu, fez o corte de cabeça. Tenta repor a bola no ataque o time do Vasco, o Palmeiras parte. Parte com o Tuta aqui pela direita. Faz a enfiada de bola, chega bem Clebson para fazer o corte. Brigou o Magrão, chegou deixando a perna o Magrão. Chegou deixando a perna, jogadores do Vasco queriam cartão amarelo, o Márcio Rezende disse que não foi lance para cartão amarelo. E me parece que realmente não foi, ele deu um chute na bola, na sequência o pé atingiu a perna do Jorginho ali, Raid. O Jorginho tocou a bola, no quinto aqui do Jorginho, roubou a bola, você vê que o pé do Magrão vinha no sentido que a bola estava na trajetória, e aí ele atingiu o Jorginho sem intenção, não era jogada para cartão amarelo. E mais amigo, pegou o bico da chuteira no tornozelo do Jorginho, como se ele estivesse dando um bico na bola. De caneleiro ou não, dói pra burro, viu, Galvão? Galvão, a polícia militar está confirmando uma notícia muito desagradável, aconteceu durante o primeiro tempo. Um vendedor ambulante tentou entrar no estádio, escalando essa arquibancada, que é muito alta, despencou quando estava na metade dela, rachou a cabeça, está no hospital em estado bastante grave. A polícia não tem ainda o nome do vendedor. Aí, Mauro Naves, uma notícia triste realmente. Também querer subir pela arquibancada. E o Jorginho sai aí, a pancada foi forte. Mas deixa uma pergunta na internet de que time que ia conquistar a Mercosul. Até antes do primeiro gol, estava equilibrada a pesquisa, né? Isso no final do primeiro tempo. Agora deu Palmeiras 51,6, olha o Vasco 48,4. Estamos fechando antes dos três gols do Palmeiras ali. Aí o Vasco, Viola, faz o cruzamento, bom cruzamento para a área, o Palmeiras tira de qualquer maneira, Tadei tirou de qualquer maneira. Vai voltar o Jorginho. Vai voltar Jorginho, Vasco é todo ataque. Juninho faz o toque para Clebson, tem Juninho Paulista. Aí Juninho Paulista, o toque para o meio, tentativa de Viola, partiu Romário, Márcio marca a falta de Viola. Em cima o do Gilmar, zagueiro do Palmeiras. Vamos já chegando aí aos 5 minutos deste segundo tempo. Você que está navegando na internet, você pode também dar nota aí, o melhor jogador, o pior jogador de cada time. Olha o endereço aí para você navegar na internet aí e chegar no nosso site. Júnior Baiano fez o corte ali por baixo. Lateral para o Palmeiras. Por enquanto as notas aí de melhor e de pior, o pênalti que fez, o pior é o Júnior Baiano, está com 2,3 de média. Tentativa do Juninho junto à linha de fundo, chegou o Jorginho Paulista, bateu na bola, ela foi pela linha de fundo, é escanteio para o Palmeiras. Escanteio para o Palmeiras, é para o Arce chegar para a cobrança. O torcedor pintou o cabelo de verde, o torcedor do Vasco agitou muito no primeiro tempo, depois dos três gols ficou ali meio na dela. Tá faltando a bola, né, para o Arce bater o escanteio. Como sempre, os gandulas aqui costumam se demorar muito, mas a gente chegou a chamá-los no final do primeiro tempo para evitar que isso acontecesse, mas pelo visto não adiantou muito. Aí o Arce vai para a cobrança. E o Márcio dá uma dura no Gandula. Aí o goleiro Elton. Preocupado, vem cruzamento na área do Vasco. Arce na cobrança, jogou para a área. Tentou o Flávio. Quem tirou de cabeça foi Jorginho. O Arce deixa a bola sair para ficar com o lateral. 3 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Vale o título da Mercosul. O Palmeiras foi campeão em 99, nas duas edições primeiras da Mercosul, Flamengo campeão em 98, Palmeiras campeão em 99, e agora vale o título do ano 2000. E o auxiliar ali, o assistente Jorge Paulo Oliveira, diz que houve falta do Flávio. Olha o Elton, que é pressa, acerta ele, o Vasco está perdendo de 3-0. Aí jogando o Vasco ali pelo meio, Clebson faz o toque, Júnior Baiano domina, abertura lá pela direita. Euler foi buscar. Girou na frente da marcação, toca para Viola. Viola entra cheio de vontade. Mas bom toque para Euler. Juninho Paulista. Daí para Jorginho. Romário está na área. Jorginho pode até bater, preferiu o toque. Fechou Juninho Paulista, foi para o chão, pediu a falta, mergulhou. Márcio Rezende mandou seguir. O Jorginho parte para cima do Márcio Rezende de Freitas. Os jogadores do Vasco queriam o pênalti. Já a gente vai rever esse lance, hein? E o Juninho vem no contra-ataque do Palmeiras. Tenta o cruzamento, o Elton, muita frieza, olhou a bola passando ali por cima do travessão. Olha a repetição, o Euler aí. Amigo,
José Roberto Reit, fala aí. Foi pênalti, a imagem é claríssima. O Euler foi atingido com o pontapé, penalidade que o Márcio não deu. Olha lá, novamente, olha lá. Perna esquerda no joelho direito do Euler, esquerdo do Euler. Penalidade, a bola estava um pouco fora, mas não importa. Penalidade deveria ter sido marcada. Fernando fez o pênalti e atingiu o joelho do Euler realmente ali. Ficou sentindo o jogador do Vasco e não há a menor dúvida de que existiu o pênalti. Quando ele botou a bola na frente, tirou a bola da área de ação do Fernando e o Fernando soltou a perna esquerda em cima dele. Então o erro de Márcio Rezende, ele Freitas, o lance, ele teria que marcar pênalti. Olha a repetição aí. Olha o Euler como toca. Aí vem o Fernando e dá um pontapé no joelho do Euler. Galvão, eu não entendo às vezes que interpretação que o árbitro tem dentro do campo. Isso aí foi claro, tudo aberto. O jogador do Palmeiras, o Fernando, chutou, não intencionalmente, porque o Euler tirou a bola, mas deu um chute na perna do Euler. Não tem como não dar o pênalti. Tanto que o Euler está sentindo ali, não tem vantagem nenhuma o time do Vasco, Noronha, do Euler ficar perdendo tempo. Aí não é ganhar tempo, é perder tempo. O pontapé foi claro, o replay mostrou várias vezes, houve o pontapé. Pode até não ter sido intencional, mas que houve, houve. É, inclusive, Galvão, você lembra do lance em cima do... A pênalti clara, aí, lateral, jogada por trás, perfeito. O lance da falta no Jorginho, que o jogador do Palmeiras havia tocado na trajetória da bola. O Jorginho tocou e ele marcou naquela ocasião a infração. Foi um lance exatamente igual a esse. Foi a mesma situação, interpretado de maneiras diferentes. Aí o Vasco, 3 para o Palmeiras, 0 para o Vasco. Jorginho faz o toque atrás para Jorginho Paulista. Daí para Juninho Paulista, o Vasco é todo ataque. Romário sai para receber e falta do Fernando em cima dele. Tem pressa, Romário. Parte o Vasco para o ataque e mais uma falta. Mesmo mancando um pouco, o Euler vai tentar voltar. Já está em campo. Está puxando a perna do Euler, já voltou o Euler. Aí Jorginho. Mais uma jogada com o Jorginho Paulista, está aí o Euler, caído aqui pela esquerda. O lançamento para Juninho Paulista, ele tenta jogar de linha de fundo. Os dois se embolam, a bola vai pela linha de fundo. O Márcio Rezende está marcando falta do jogador do Vasco, do Juninho Paulista. Juninho Paulista diz que foi puxado. E veja como ele entrou por baixo. E o Márcio acabou marcando a falta do jogador do Vasco. Amanhã, toda a emoção do rei. Roberto Carlos especial. Amanhã, depois de Laços de Família. Jorginho Paulista escora de cabeça. Magrão faz o toque de lado para Juninho. 3 Palmeiras, 0 Vasco. Já passamos dos 10 minutos do segundo tempo. Aí Juninho faz cruzamento. Mergulhou por lá, Jorginho tirou. Juninho Paulista. Viola. Entrou bem no jogo, Viola. Daí para Romário, partiu Clebson. O toque para Juninho Paulista. Botou para correr para o Clebson. Juninho fica pedindo mais atrás, ele toca para Juninho Paulista. Ainda tem o Juninho chegando. Ainda Juninho Paulista. Encara a marcação. Faz o toque para o meio, Viola saiu da bola, Romário bateu, Sérgio mergulhou, meteu para escanteio. Não pegou certo na bola o Romário, o Sérgio já estava na viagem para a bola, repare. Olha só, faz o toque com a mão direita e segue o escanteio. Vem Juninho, Vasco vai todo para cima. Jorginho arriscou, bateu para fora, é tiro de meta para o Palmeiras. Aí a torcedora do Vasco fica ali meio desanimada. A torcida do Vasco fica meio desanimada, mas o Vasco... honra suas tradições, Noronha, vai pra cima. É, não resta outra alternativa também pro time do Vasco. Não adianta ficar encolhido dentro do seu próprio campo. Tanto é que o técnico mexeu, colocou o time com 3 atacantes fixos e partiu pra cima. Vamos passando dos 11. Aí o toque do meio pra Flávio. Lançamento pro Tuta, fecha bem, Júnior Baiano, tira de cabeça. Fernando fica com a sobra. Este é Thiago Silva, tem espaço. Tem espaço e vai carregando. Insiste, carregou, ainda ele, bateu, bola desviada pela linha de fundo, cortou e Edivan, escanteio. E o Thiago Silva veio lá do campo do Palmeiras e foi dentro da área para fazer o chute a gol. Por isso é que o torcedor do Vasco fica ali complicado, achando complicada a participação do time. E o Thiago Silva vai voltando. Aí o Romário. Tem bola na área do Vasco. Marco Aurélio, técnico do Palmeiras. Elton orienta ali a marcação. O Arce vai para a cobrança. Bateu fechado, Elton. A bola passou ali à frente do gol do Vasco. O Elton foi nela.
o Gilmar pulava em cima dele, quer ver? Olha só. Como o Elton vai, o Gilmar pulando em cima dele. Quer dizer, não existe essa coisa do goleiro no alto não poder ser tocado, mas quando ele é empurrado assim como outro jogador, é falta, né, Raí? Sem dúvida nenhuma, o goleiro dentro da pequena área ele não é intocável, contanto que o jogador adversário busque a bola. Nesse caso, foi clara a inflação. Aí a tentativa outra vez do Vasco no ataque. Parte o Vasco, tem a chance e foi pro chão. Márcio marca o pênalti. É pênalti contra o Palmeiras. Outra vez o Fernando que estava no lance. Juninho Paulista partia. O Márcio de longe marca o pênalti. Vamos ver. Aí o Fernando, Juninho Paulista, José Roberto Reit. Olha, você vê que o Fernando abre o braço para dizer que não vai fazer nada. Mas toca no Juninho Paulista o desequilíbrio, nesse momento. O desequilíbrio, a penalidade, não importa se é com o quadril, com a perna ou com a mão. Tocou por trás, nessa circunstância, penalidade bem marcada. É pênalti a favor do Vasco. Vamos chegar aos 14 minutos deste segundo tempo. Romário se ajeita para a cobrança, ele contra Sérgio. Autoriza Márcio Rezende, aí partiu baixinho, tá aí o Romário. Romário contra Sérgio, 3 a 0 Palmeiras. Partiu Romário, bateu, Sérgio foi na direção certa, não deu tempo para ele. O Vasco diminui, 3 para o Palmeiras, 1 para o Vasco, o Vasco vai para cima. 3 Palmeiras, 1 Vasco, gol de Romário, tem muito jogo pela frente, muitas emoções ainda na decisão da Mercosul. Está lá o Sérgio, esse é um momento importante do jogo agora, Casagrande. Se o Vasco vai ganhar força, se o Palmeiras vai sentir esse gol, os próximos 5, 10 minutos podem definir essa decisão de título. Claro que a vantagem é do Palmeiras, Casagrande. É, a vantagem é muito grande, mas o Vasco fez o gol no momento interessante do jogo para o Vasco, né? 15 minutos, fez 3-1, está indo para cima, vai diminuir, tem tempo de sobra para chegar aos 3-3, talvez até virar a partida, mas o Palmeiras está bem no jogo ainda e tem essa vantagem de 3-1. É complicado, mas foi um gol num momento bom para o Vasco. E com esse gol... Com esse gol, Galvão, o Romário chega a 9 gols na Copa Mercosul, dispara na artilharia da competição, chega ao gol de número 62 pelo Vasco na temporada. É o recorde da história do Vasco. O Roberto Dinamite tinha feito 61 gols também e o Romário agora ultrapassa o Roberto. 3 para o Palmeiras, 1 para o Vasco. Falta favorecendo o time do Palmeiras. Juninho tentava a jogada, botou na frente. Chegou a marcação do Jorginho Paulista em cima dele. Tá com o cartão na mão, o Márcio Rezende de Freitas vai mostrar o cartão para Jorginho Paulista. Cartão amarelo para ele. 3 Palmeiras, 1 Vasco, é uma grande decisão. São dois grandes times do futebol brasileiro, assim como será um grande jogo no próximo sábado, Cruzeiro e Vasco. Outras duas forças do futebol do Brasil. Valendo a última vaga para a decisão da João Avelange, o São Caetano, o Azulão está classificado para a final. Se vai para a cobrança, vem bola para a área. Elton saiu para fazer a defesa. Aí vem o Palmeiras lá para a esquerda. 3 para o Palmeiras, 1 para o Vasco. Toca a bola o Palmeiras. Chega Jorginho na marcação. Vou fazer uma correção aqui porque foram duas edições da Mercosul. E o Palmeiras foi o primeiro campeão em 98, depois o Flamengo em 99. Não o Palmeiras, o Flamengo em 98 e o Palmeiras em 99. O contrário. Palmeiras 98, Flamengo 99, agora vai no título de 2000. Só que o Palmeiras esteve nas três decisões, né? Porque decidiu. Ganhou o primeiro, depois decidiu com o Flamengo e está agora decidindo. Ganhou o primeiro em cima do Cruzeiro, decidiu com o Flamengo, está decidindo com o Vasco e lá vai o Vasco. Juninho Paulista chegou rasgando, batendo de perna esquerda, passou um foguete ali à direita do gol de Sérgio. 3-1 Palmeiras, Vasco vai para cima, é um grande jogo no Parque Antártica. Globo, a gente se vê por aqui. Itaú, o lugar certo para investir o seu dinheiro. Aí o Sérgio na cobrança.
O Divan foi para cima ali do Tuta. O Márcio Rezende de Freitas, que o Tuta se abaixou e por isso a falta foi dele em cima do Divan. Com isso o Vasco sai com o Clebson. Euler caído lá pela direita. Parte com a bola dominada, se enrola no lance, vem o Flávio. Juninho recebe, troca atrás para Júnior Baiano. Mais abertura aqui na esquerda com o Jorginho Paulista. Juninho fica à frente. Aí o Juninho do Vasco. Clebson. Partiu Euler. O lançamento. Thiago Silva, bem posicionado. Bom jogador, lateral esquerdo do Palmeiras. Galeano rasgou, botou para frente. Aí Magrão toca de cabeça. Lá atrás outra vez Galeano e tome bola para frente de novo. O Divan. Para Júnior Baiano. Outra vez para o Divan. Ele toca por cima na marcação do Juninho e trabalha com o Jorginho Paulista. De um lateral para o outro, do esquerdo Jorginho Paulista, para o direito Clebson. Juninho Paulista, devolução para Clebson. Thiago Silva na marcação, ele bate cruzado, Sérgio sai do gol e pega. E o jogo não para, amigo. É decisão. Vale o título da Mercosul. Decisão que no ano que vem será diferente, apenas dois jogos e vai valer saldo de gols. Aí o Palmeiras tenta o contra-ataque, Tuta, ele é perigoso. Armou o chute ainda, Tuta. O toque para Flávio. Magrão vem no lance. Jorginho Paulista em cima. Jorginho Paulista e Jorginho na marcação do Magrão. Mesmo caído, o Magrão toca atrás para o Arce. No meio, no sufoco para Fernando. Lindo o lance do Fernando. Mais abertura para Thiago Silva. Júnior Baiano sai no combate. Cruzamento para a área. Elton olhou. Juninho chegou e falhou. A bola passou. O Elton olhou. Olha só o cruzamento. O Elton ameaçou sair, não saiu. Juninho chegou, pegou mal na bola. Tiro de meta. E já tem lateral ali o time do Vasco. Voltando lá o Thiago Silva, o Vasco toca a bola, Jorginho domina. Júnior Baiano. Euler tem dificuldade. O Márcio Rezende paralisa, marca a falta, mas vai conversar com alguém ali. Dá uma parada no jogo, a bronca é em cima do Tadei. E o Vasco tenta vir de novo. Viola partiu e a falta em cima dele. E o Viola se irrita com a entrada do jogador do Palmeiras. Aí o Márcio Rezende. E o Vasco outra vez tem cobrança de falta. Sempre os dois Juninhos na bola. Juninho pernambucano, a cobrança ficou para ele. Romário está na área. Por lá também o Olivan. A distância do gol 29 metros. 29,2. Juninho partiu, faz o lançamento para área, toque de cabeça, o corte é feito. O Gilmar chega cortando, o Tuta que estava ajudando ali a defesa, ele que chegou cortando, meteu pela linha de fundo. Tem bola na área. O Divan por lá também, Júnior Baiano, todo mundo sobe. O Flávio chega chutando, mas quando chega chutando foi empurrado. O Júnior Baiano empurrava, o juiz marcava a falta e paralisava o lance. O Pantanal como você nunca viu. Nesta sexta no Globo Repórter Especial. Galeano fica caído. Há uma quebrada no ritmo do jogo. Já passamos dos 21, vamos para 22 minutos. É decisão com roupa de decisão, né, Noronha? Com pinta de decisão. É, mas cabe a pergunta, por que o Vasco não jogou assim no primeiro tempo? Ficou tão encolhido durante todo o primeiro tempo. Precisa tomar 3 gols para sair para o jogo? Júnior Baiano escora de cabeça. Jorginho faz o domínio. O Palmeiras com a vantagem. Virou com 3 gols de vantagem. Agora tem 2 gols de vantagem. Cerca ali o meio campo. Joga na dele também o Palmeiras. Joga bem assim o Palmeiras, né, Casagrande? Fechando e saindo no contra-ataque. Joga bem. O estranho foi o Palmeiras ter saído para cima do Vasco no primeiro tempo. Não é o comportamento normal dessa equipe do Palmeiras. Talvez isso tenha assustado o Vasco. O Vasco pensava que o comportamento do Palmeiras fosse outro. Aí tentativa do Palmeiras, se segura o Vasco. Tentou sair por lá o Juninho, falta em cima dele.
O Vasco tem toda a pressa. Juninho Paulista, Euler abre pela direita, Romário lá no meio. Juninho Paulista faz bonito lance. Carrega, tenta o toque para Viola, insiste Juninho Paulista, botou na frente. Foi pro chão, Márcio marca pênalti. É pênalti outra vez contra o Palmeiras, pênalti a favor do Vasco. Aos 23 minutos do segundo tempo, Juninho Paulista faz a finta no Flávio. Vamos acompanhar o lance, o Wright vai falar. Ele toca, o corte é feito, ele insiste, parte na jogada, José Roberto Wright. É, no momento que ele entra na área, ele já entra desequilibrando, ele já entra se jogando. Não, o toque que acontece, já tá, ó, já caiu, ele já tá caindo. E aí acontece a jogada. Na minha opinião, ele forçou, não houve a penalidade. Aí a opinião do Wright. Então, na opinião do Wright, três lances de pênalti, dois teriam sido um não. Ele não deu um pênalti, teria dado agora. A verdade é que a bola está na cal e o Romário vai para a cobrança. 23, vamos para 24 minutos. 3 Palmeiras, 1 Vasco. Outra vez Romário contra Sérgio. Vai autorizar Márcio Rezende de Freitas. Romário e Sérgio, partiu Romário, pé direito, bateu Romário. Gol! Segundo tempo, no mesmo canto que ele bateu o primeiro pênalti. 3 para o Palmeiras, 2 para o Vasco. Olha o Palmeiras no ataque, sai o Elton para fazer a defesa. Romário de pênalti de novo, outra vez o Sérgio foi para um lado, a bola para o outro. O segundo do Vasco, 3 Palmeiras, 2 Vasco. O jogo vai ficar dramático no Parque Antártica. Vamos para 25 do segundo tempo. Olha o Romário, recebe de novo. O baixinho parte, tenta o lance. Vem Viola, cruzamento, escanteio outra vez para o Vasco. Haja coração para o torcedor do Vasco, haja coração para o torcedor do Palmeiras. Vibra a torcida do Vasco no Parque Antártico, é a decisão da Mercosul. O Palmeiras virou 3-0 no primeiro tempo, o Vasco já fez 2-2 de pênalti, 2 de Romário no segundo tempo. Olha a cobrança, bola para a área, quem sobe fecha os jogadores do Vasco, a bola batida vai para a linha de fundo, é tiro de meta Palmeiras. Globo, a gente se vê por aqui. Guaraná Antártica, sabor pede, tudo pede Guaraná Antártica. A torcida do Palmeiras, depois do susto terrível, tenta acordar. Talvez até por superstição, aquilo que eles puxam as faixas em verde, vermelho e branco. A torcida do Vasco responde do outro lado e a festa do futebol brasileiro no Parque Antártica vale o título da Mercosul. 3 Palmeiras, 2 Vasco. Por enquanto vai dando Palmeiras, porque quem ganhar leva o título. Em caso de empate, a decisão será nos pênaltis. Euler toca, toca errado, Magrão recupera para o Palmeiras. E com esse gol, Romário arredonda os próprios números, chega a 70 gols em 2000, 63 marcados pelo Vasco e 7 pela seleção brasileira. Aí a imagem lá. Tomada aérea do dirigível lá em cima, as faixas em vermelho, verde e branco. Você pode dizer, mas o Palmeiras não é verde e branco? É que vermelho, verde e branco são as cores da bandeira da Itália, a origem do Palmeiras, que chamava Palestra Itália. Aí o Palmeiras sai tocando. Arce vai partir aqui pela direita. Flávio faz boa jogada, descola o lance para o Palmeiras. Vem para o ataque o Palmeiras, tenta pelo meio, o Divan tira. Juninho Paulista. E a diferença, me parece, Noronha e Casagrande no time do Vasco, como cresceu o Juninho Paulista no segundo tempo e como entrou o Viola no jogo, fez a diferença. É claro que no momento que os armadores do jogo começam a aparecer melhor, no caso do Juninho Paulista, que sofreu 2 pênaltis, o time do Vasco se organizou de maneira melhor também. Mas saiu mais para o ataque, a disposição do time é outra nesse momento. E o Viola entrou bem no jogo, né, Casagrande? Muito bem, é um jogador que preocupa, se movimenta muito, está brigando muito, está com vontade, entrou com vontade. Agora, se foi pênalti ou não, não é da minha parte, mas que o Juninho Paulista está desequilibrando para o Vasco no segundo tempo, isso não tenho dúvida. E o Palmeiras vem à luta, o Palmeiras tenta o cruzamento, o Elton olha, o Elton sai para fazer a defesa. 3 Palmeiras, 2 Vasco, um grande jogo, uma grande decisão. Aí Clebson. Juninho Paulista vem buscar.
Descola o lançamento, a tentativa era com o Romário. Chega bem Galeano para fazer o corte. Aí o Tadei. Ainda não mexeu no time, o técnico Marco Aurélio. Vasco colocou o Viola em campo. O Palmeiras vai à luta. Júnior Baiano corta por baixo. O jogo esteve 0-0 até os 36 do primeiro tempo. Em 10 minutos o Palmeiras fez 3 gols. O Vasco faz 2 no segundo tempo. Agora 3 Palmeiras, 2 Vasco. Lateral para o Palmeiras. Aí o Arce. Flávio. Faz o toque com o Arce, a bola bate no Jorginho Paulista, bateu no braço do Jorginho Paulista, é falta para o Palmeiras. Aí a torcida do Palmeiras, olha o torcedor, o menino torcedor do Palmeiras. E aí o Magrão, que foi o autor do segundo gol do Palmeiras, fica ali na entrada da área. Arce vai para a cobrança. Vem bola na área do Vasco, olha o cruzamento por baixo, levando o perigo. Sobra para o Divan. Tome bola para frente. Thiago fez o corte. Aí Magrão, Juninho chegou, vem Viola, passou da bola. Este é Fernando, Juninho do Palmeiras. Faz o toque com o Magrão, Juninho já partiu à frente. Prende bola o Magrão. Palmeiras quebra o ritmo do jogo, 3-2 Palmeiras. Aí o Flávio pode bater para o gol, arriscou o pé direito, bateu mal, jogou para fora, tiro de meta. Amanhã toda a emoção do rei. Roberto Carlos especial. Amanhã, depois de Laços de Família. Torcida do Palmeiras faz a parte dela, né? Porque o Vasco fez 2 gols, vai para cima perigosamente. Torcida do Palmeiras continua gritando e a torcida do Vasco também não para. Aí chega Juninho. Juninho Paulista pediu. Ele é a marcação do Magrão. Veio por baixo o Magrão, insistiu Juninho Paulista. O juiz paralisou, marcou a falta. João Santana chama Paulo Miranda. Paulo Miranda, meio campista. Ele tirou o Nasa. Era volante. Vamos ver o que ele faz agora com o Paulo Miranda. Vasco tenta com o Euler. E o Marco Aurélio chamou o Basílio. O Marco Aurélio chama um atacante. Partiu o Euler, faz boa jogada, olha o cruzamento. Bola subindo, Viola tentando. Tenta o toque, tenta a bicicleta. Fica pedindo o toque do jogador do Palmeiras. A bola foi em cima do corpo do jogador do Palmeiras. O Vasco busca a marcação. Você vê aí Juninho Paulista. 30 minutos, segundo tempo. 3 Palmeiras, 2 Vasco. Pegou fogo a final aqui, Casagrande. Pegou fogo. O Vasco acordou, né? Foi pra cima, fez os 2 gols. Uma equipe fortíssima. O Palmeiras, eu acho que sentiu. Tá sentindo o drama, tá sentindo o Vasco mais forte. Tá com dificuldade para segurar as avançadas do Vasco, não está conseguindo mais criar as jogadas. Apesar de estar jogando bem ainda, o Vasco melhorou muito e está complicando um pouco essa vitória do Palmeiras. E será que pode pretender aí, com a entrada do Paulo Miranda, o técnico Joel Santana? Primeiro vamos ver quem sai. Jorginho. Quer dizer, ele troca a posição do jogador, Noronha. O Jorginho pode estar cansado, é isso aí. E o Paulo Miranda entra com mais força física. É cansaço, não deixa a menor dúvida, porque o Jorginho, a gente sabe, é um jogador já veterano, então ele vai reforçar. Já que ele tem o meio de campo com menos gente, ele quer reforçar com um homem de combate. O Palmeiras vai sair Tuta daqui a pouco para a entrada de Basílio. O Tuta, que Casagrande, aquela história, pode estar sentindo os 17 dias sem jogar. E o Brasil, e se o Palmeiras está jogando de contra-ataque, o Basílio é mais rápido, é isso? É mais rápido. E o Tuta agora começou a sentir mesmo que o Vasco está indo para cima. Corta e vai para cima. É, o Palmeiras está tendo que correr mais. Quer dizer, aquela tranquilidade dos 3-0 seria bom para o Tuta. Os 3-2 já não é bom, né? Então precisa de um jogador de contra-ataque e vai ficar fazendo uma alteração correta, na minha opinião. Portanto, o Paulo Miranda no time do Vasco. No lugar do Jorginho, Paulo Miranda número 7. E Basílio no lugar do Tuta, Basílio número 11. As duas alterações. Vê como o Jorginho saiu rápido para a entrada do Paulo Miranda e como o Tuta saiu lentamente ali para a entrada do Basílio. Claro, porque o Palmeiras tem a vantagem de um gol. 3 para o Palmeiras, 2 para o Vasco. Júnior Baiano joga para frente. Viola toca de cabeça. O juiz deu falta do Viola. E com o braço direito ali, ele cometeu a falta. O Viola fica irritado. Fala besteira ali o Viola. Aí o Sérgio vai para a cobrança. Você viu o Márcio Rezende botando, colocando a mão ali no ouvido esquerdo ali, o Juninho falou alguma coisa com ele, o Juninho Paulista, que a gritaria é terrível no estádio. Júnior Baiano vem por baixo. Deixou a perna, se der cartão, Júnior Baiano tem cartão, hein? Cartão vermelho para Júnior Baiano.
Já tinha o cartão Júnior Baiano no momento do pênalti. Entrou duro por baixo em cima do Flávio. Está expulso o Júnior Baiano. Quando o jogo estava 0-0, ele fez aquele pênalti. Agora 3-2. Aos 33 minutos que o Vasco está indo para cima, ele arruma uma expulsão, o Júnior Baiano. É, no primeiro lance, ele fez uma besteira enorme, né? Pôs a mão na área, não precisava. Agora, nesse lance, ele deu azar, né? Foi tentar pegar a bola, o Flávio foi mais rápido, ele acabou fazendo a falta. Momento determinante, igual no primeiro tempo, o Júnior Baiano não está numa noite feliz. José Roberto Reit, seria lance para expulsão se ele não tivesse cartão ou lance para cartão amarelo e vale a soma dos dois cartões? Olha, eu sinceramente eu entendi que o Júnior Baiano tentou a bola, chegou atrasado. Você vê que ele busca a bola tocada, houve uma falta, não houve a violência na falta, na minha opinião. Eu acho que a expulsão dele, na minha opinião, foi exagerada. Aí o Márcio Rezende de Freitas expulsou o Júnior Baiano. Fica ainda mais dramática a situação do Vasco. Restando 12 minutos para o final do jogo, 3-2 Palmeiras. E o Vasco com um jogador a menos volta a se agitar a torcida do Palmeiras no Parque Antártica. Silencia de novo a torcida do Vasco, sentindo aí o baque da expulsão de Júnior Baiano. Arce na cobrança, Elton sai para fazer a defesa. Tem pressa o Elton. O Vasco tem um jogador a menos e um gol a menos no jogo. Jorginho Paulista descola o lançamento, bola desviada no Basílio, é lateral para o Palmeiras, para o Vasco, no campo de defesa. E o Palmeiras agora tem dois jogadores de velocidade para puxar o contra-ataque, né? Tem de um lado o Juninho, do outro o Basílio, dois jogadores muito velozes. O Márcio expulsou o Gandula. O Gandula que demorou para jogar uma bola, agora jogou duas bolas, o Márcio foi lá e fez sinal que é ele fora. Já está expulso. Aí o Divan. Essa coisa de gandula, podia existir um quadro de gandula, digamos assim, das federações. Que fossem gandulas, que trabalhassem para as federações, para parar com essa coisa do gandula ser sempre do time que manda o jogo e dá sempre confusão isso. Olha lá. Olha, ele é o chefe dos gandulas, viu, Galvão? Ele trabalha aqui na maca, agora só tem um. Se o jogador se machucar, um gandula vai ter que ajudar o outro rapaz na maca. Lá atrás, Paulo Miranda. No jogo do Vasco com o Cruzeiro, pela Joa Velas no último sábado, Simon expulsou um gandula. Aqui no Palmeiras e Vasco pela Mercosul, o Márcio Rezende expulsou um gandula. Estava na hora de ter o gandula das federações. Parar com essa coisa de gandula ser do time que manda o jogo. E abriria um espaço para o emprego também para a garotada e ganharia, seria remunerado, não teria essa confusão de tirar a bola, jogar bolas a mais. Acho que resolveria todo o problema. Tá aí a ideia, alguém que tome as providências necessárias. Falta a favor do Palmeiras. Globo, a gente se vê por aqui. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa. Recusa imitações. O Palmeiras tenta a jogada lá pela esquerda, a bola é muito forte, lançada para o Juninho. Juninho aplaude o lançamento. Aí a torcida do Vasco fica esperando, apreensiva. 3 para o Palmeiras, 2 para o Vasco. Já vamos a 36 minutos. No segundo tempo, 3-2 Palmeiras. Lebson, Paulo Miranda orienta aquele bate para frente. Jogou lá para o Euler. É falta em cima do Euler, falta cometida pelo Thiago Silva. Veja lá a torcida do Palmeiras, vale tudo. Qualquer adorno ali, para mostrar a cor do time. É a festa do torcedor na decisão da Mercosul. Juninho. Vamos ver quem fica de zagueiro ali no time do Vasco. Por enquanto tá só o Odivan de zagueiro. Vai ser o Paulo Miranda que deve voltar ali para trás. Mauro Galvão vai entrar daqui a pouco. Daqui a pouco vai entrar Mauro Galvão. Euler tem a jogada lá pela direita. Vai fazer, portanto, a terceira alteração. O Joel Santana vai colocar Mauro Galvão para a recomposição da defesa do time do Vasco. Juninho Paulista tenta. Palmeiras aperta na marcação. Sai tocando o Tadei. Faz bem um toque para o meio. Flávio parte com a bola dominada. Basílio pela direita, Juninho pela esquerda. Flávio carregando. Tocou para o Basílio. Ele, a marcação de Jorginho Paulista. Encara a marcação. Jorginho Paulista vem no lance. Basílio faz a falta, segurando ali o Jorginho Paulista. Márcio tem que tomar conta do jogo agora, desses minutos finais, os jogadores estão nervosos.
Essa é a hora do árbitro se impor, porque se deixar o nervosismo dos jogadores vão colaborar aí para que aconteçam entradas mais duras, antijogo, e o Márcio Experiente sabe como agir. Isso aos 37, já vamos para 38 minutos deste segundo tempo. 3 para o Palmeiras, 2 para o Vasco. Vitória dá o título ao Palmeiras. Se o Vasco chegar ao empate, a decisão será nos pênaltis. Quem ganhar leva, empate leva para os pênaltis. Bola para a área, Romário sobe, todo mundo tenta. Chegou Viola, não vale mais nada, o jogo está paralisado, era marcada a falta. Na tentativa de Romário. Veja como o baixinho chegou por trás, empurrando realmente ali o Galeano. E em cima do lance, o Márcio Rezende de Freitas marcou a falta. Estamos chegando ao final do ano. Hoje termina a Mercosul e vão restar 3 jogos. Partidas decisivas da João Avelange. Sábado, Cruzeiro e Vasco. Vai estar lotado o Mineirão. Sai o último finalista, o São Caetano está classificado para a final. Dia 27, aqui no Parque Antártico, o São Caetano recebe quem se classificar de Cruzeiro e Vasco. E no dia 30, o jogo final será em Belo Horizonte, se o Cruzeiro for finalista. Em São Januário, se o Vasco for o finalista. E aí o Palmeiras vem ao ataque. Flávio apareceu, pé direito, bateu a bola, desviou na defesa, foi pela linha de fundo, é escanteio. O Elton sai ali atrás da bola e o Elton vai colocar a bola lá na bandeira de escanteio. O Juninho está caído. Está sentindo aí o Juninho? E olha aí, o toque de joelho por trás da perna ali do Juninho, ele ficou realmente sentindo. O Juninho no Juninho, Juninho do Vasco no Juninho do Palmeiras. O João pede para que o Viola colabore ali na defesa agora. Aqui não entrou Mauro Galvão ainda, né? Em cobrança de escanteio, Palmeiras. Mauro Galvão está no aquecimento. Vem bola na área, Arce na cobrança, bate fechado como sempre. O Elton olhou, a bola passou, foi pela linha de fundo, é tiro de meta para o Vasco. Globo, a gente se vê por aqui. Skol, a cerveja que desce redondo. Alta em cima de Juninho Paulista. Tem falta a seu favor o time do Vasco. Tem 2 bolas em campo. Olha lá o torcedor. Ele dizendo que já sabia. Não apareceu o que, ele sabia, né? Daqui a pouco Paulo Turra, zagueiro, vai entrar no lugar de Juninho no Palmeiras. Aí Juninho fez o toque para Jorginho Paulista. Puxou mais atrás para Juninho. O Juninho pernambucano carrega. Faz o toque para Clebson. Abertura. Euler recebe. A encarar a marcação, tome bola para a área, o Vasco aperta, o Vasco tenta, Romário tenta bater. Olha a chance, a bola batida entrando. Gol! É do Vasco! Número 23, aos 41 minutos do segundo tempo. Romário tentou, errou, passou pelo Viola, sobrou para Juninho Paulista, bateu de perna esquerda, não deu para o Sérgio, ele tocou na bola. Lentamente a bola entrou e o Juninho Paulista saiu para o abraço. Tudo igual no Parque Antártica, que jogo, amigo. Primeiro tempo do Palmeiras. 3 a 0 fez o Palmeiras. Segundo tempo está 3 a 0 para o Vasco. Na soma 3 a 3 e se terminar assim, a decisão vai para a cobrança de pênaltis. 41, vamos para 42 minutos no segundo tempo. Tudo pode acontecer nesse jogo. Escanteio para o Palmeiras pela direita. Vai entrar o Mauro Galvão e vai sair o atacante Euler. O Vasco faz os 3 gols, sai o Euler para entrar o Mauro Galvão. Arriscou até onde podia o Joel Santana. E agora recompõe a defesa, já que foi expulso o Júnior Baiano. Entra Mauro Galvão, gasta a terceira substituição. Faz a festa a torcida do Vasco no Parque Antártica. Fica silenciosa a enorme torcida do Palmeiras. E o Marco Aurélio chamou de volta o Paulo Turra, já estava à beira do gramado. Juninho continua em campo. Ele queria o Paulo Turra para segurar. O Joel Santana queria o atacante. Agora bota o Mauro Galvão ali
e o Paulo Turra não entrou. Vem bola na área do Vasco. 3-3, 42, 42 e 40. Vem bola na área do Vasco. O Arce vai para a cobrança. O Márcio Rezende Freitas fica olhando ali. O empurra, empurra dentro da área. Autoriza. Vem Arce para a cobrança. Descola o lançamento. Sai o Elton. Toca na bola. O Márcio diz que não ouve nada. Mauro Galvão parte atrás da bola. É lateral. Fica sentindo o goleiro Elton. Sentindo a pancada na cabeça. O Márcio manda seguir. Agora ele vê o Elton caindo. Paralisa e marca. Paralisa e marca. Não. Paralisa para o atendimento do goleiro Elton. 43 minutos no segundo tempo. Globo, a gente se vê por aqui. Em Bratel, o 21 é de todos. Casagrande e Noronha, que jogo, que decisão, hein? Que exibição individual do Juninho Paulista, né? Responsável direto pela reação do Vasco. Claro que uma reação como um todo. Houve a mexida no time, colocou três atacantes, mas o Juninho Paulista resolveu aparecer no jogo e aí mudou o panorama no segundo tempo. Casagrande. Concordo plenamente com o Noronha. O Juninho Paulista é o homem do jogo. Agora, quando o Paulo Turra estava ali, eu ia fazer um comentário do seguinte. Tá 3-2, você tem 11 jogadores, o adversário tem um a menos. Colocar um zagueiro... Juninho Paulista, 27 anos, 1,67m. Ah, no Vasco e por empréstimo até julho. E então o Paulo Turra, eu falei, eu particularmente não gosto desse tipo de alteração. O Juninho acabou fazendo o gol. Eu acho que demonstra muito medo nos momentos finais do jogo. Eu acho que ele deveria ter ido para cima e ter tentado o quarto gol ao invés de segurar o 3-2. Olha, o menininho torcedor do Palmeiras faz 4-3. Sinalizou ali 4-3. Vamos para o final do jogo, vamos ver quanto tempo ele vai dar de acréscimo. Segundo tempo tem motivos aí para dar acréscimo, Wright. É, sem dúvida nenhuma, várias paralisações aconteceram, a expulsão, eu acredito que ele vai dar 3 minutos, pelo menos. Vamos ver, deu 1 minuto no final do primeiro tempo, já vamos caminhando para 45, já vai subir a placa dizendo quanto tempo nós vamos ter de acréscimo. O Palmeiras vai para o ataque, 3-3, o Palmeiras fez 3-0 no primeiro tempo, o Vasco fez 3-0 no segundo tempo. E o Juninho dá uma dura na torcida do Vasco, ali ele falou, vocês vão gritar ou não vão? Imediatamente a torcida do Vasco começou a pular e gritar. Estava junto ali da torcida do Vasco, o Juninho, olha só, olha o Juninho ali, dizendo para a torcida, olha lá, nós temos raça, grita com a gente. O imediato respondeu a torcida do Vasco e a torcida do Palmeiras também responde do outro lado, é decisão da Mercosul. O árbitro reserva entendeu 3 minutos, ele espera apenas a confirmação do Márcio Rezende. Viola sobe, toca de cabeça, Romário domina. Botou na frente Romário, ainda ele partiu, bateu a bola, selva direita do gol de Sérgio. O Romário tentava ali, o lance fica pedindo escanteio. A repetição do lance, olha o Romário chegando. Ele tocou na bola ali quando o jogador do Palmeiras esticava a perna, ela foi pela linha de fundo. Por enquanto vai dando decisão nos pênaltis. Confirmando 3 minutos de acréscimo. O Vasco já participou 2 vezes de cobranças de pênaltis, jogos decididos por pênaltis esse ano. Perdeu o Mundial Interclubes e ganhou nesta própria Mercosul do Rosário Central da Argentina. 3 minutos de acréscimo, vamos até 48, já temos 46, portanto 2 minutos ainda pela frente. 3 Palmeiras, 3 Vasco, primeiro jogo 2-0 Vasco, segundo jogo 1-0 Palmeiras, agora 3-3. Aí o Palmeiras vem para o ataque, cada lance é importante nesse finalzinho, o Arce. Tome bola para a área, Elton olhou, deixou a bola passar, é tiro de meta para o Vasco, está aí o Joel Santana. Estreando como técnico do Vasco, a preocupação do torcedor. Fica ali na expectativa. O Arce, o Márcio Rezende de Freitas dá uma dura ali no Elton. E o cartão amarelo. Cartão amarelo para o Elton por se demorar para a reposição de bola. 3-3, 3 gols do Palmeiras no primeiro tempo, 3 gols do Vasco no segundo. O torcedor está angustiado. Agora quem grita é a torcida do Vasco, a torcida do Palmeiras fica em silêncio no Parque Antártica. Juninho chega, Paulo Miranda fica com a sobra. Tome bola para frente, a bola explodiu ali no peito do Magrão, sentiu a pancada. Essa é a torcida do Vasco que não para depois do empate em 3-3. E a torcida do Palmeiras que sentiu o baque, sentiu a pancada ali do terceiro gol do Vasco. E o Magrão fica caído. Bom, já vamos para 48, ele deve dar mais 1 minutinho aí, porque ele deu 3 minutos de acréscimo. E olha a expressão aí
assim, meio que não acreditando no que está acontecendo, Marco Aurélio, técnico do Palmeiras. A enorme vantagem que tinha o Palmeiras com 3-0 no primeiro tempo. A gente falava na abertura do segundo. O Vasco é um time de muitas tradições e de muita força. E o Vasco vai para a luta. O Viola, que entrou bem no jogo, carrega, tenta o lance individual. Olha a chance, Juninho Paulista batendo. Sobrou para Romário, bateu. Vai pro ataque, 4-3 pro Vasco. Palmeiras tenta, que jogo! Olha o cruzamento, onde Ivan faz o corte, bola na linha de fundo. Palmeiras tem escanteio. Que decisão! 4 pro Vasco, 3 para o Palmeiras. Se desespera o garoto torcedor do Palmeiras. Vai inteiro pra área o time do Palmeiras. O Vasco numa virada, se confirmar, histórico. Olha a bola, o Palmeiras tenta, Basílio toca, ela vai pra fora. É tiro de meta pro Vasco. 3-0 Palmeiras no segundo tempo. Vira para 4-3 o time do Vasco. 3 gols de Romário, 2 na cobrança de pênalti, 1 gol de Juninho Paulista. Fica silenciosa a torcida do Palmeiras no Parque Antártica. A torcida do Vasco faz a festa e grita que é campeão. Uma virada de ficar marcada no livro do Vasco. 3-0 Palmeiras no primeiro tempo. 4-3 agora pro Vasco. Acabou! Ergue o braço, Márcio Rezende de Freitas. 4 para o Vasco, 3 para o Palmeiras. Uma virada histórica do Vasco com 10 jogadores, quando o jogo estava 3-2. 3 gols de Romário, 1 de Juninho Paulista. O Palmeiras foi brilhante, mas o Vasco é o grande campeão da Mercosul. Mauro Naves, Tino Marcos, a festa do Vasco no Parque Antártica. O jogador mais abraçado aqui em campo, Romário. Ele virada histórica, né, eu? Aquilo que eu fiz aí. O final se decide assim. Decide nos detalhes. E a equipe vibrou, lutou, batalhou. Fé em Deus, conseguimos. Obrigado, Jesus. Aí o Euler, os jogadores correm aqui para ficarem próximos. O Vasco foi campeão porque mereceu. O Vasco passou aí. Passou por um momento difícil. E agora nessa final, houve um momento mais difícil desse ano, mas a gente em 45 minutos soube suportar isso, conseguiu um resultado. Dedico isso a todo o nosso povo brasileiro, principalmente as nossas crianças bastante carentes. Eu espero que as pessoas olhem um pouco para essas crianças e que elas possam ter um Natal melhor, muitos presentes, menos fome. E mais fé e um futuro melhor para toda a gente. O Vasco ganhou o jogo, o Vasco ganhou o jogo na determinação de todo mundo. A gente lá no vestiário se determinou, a gente resolveu que tinha que correr um pouco mais, foi o que aconteceu. E qualidade a gente tem mais do que eles. Apesar de que são realmente um grande time, mas o Vasco é superior e mostrou em 45 minutos. Aí, portanto, Romário, 71 gols na temporada 2000. A festa do Vasco realmente é muito grande. É pra lá de imprevisível. Viola, uma vitória como essa, você já tinha visto em toda a sua carreira? Olha, foi difícil, mas eu acho que a simplicidade, a humildade prevaleceu. Eu acho que, como o Romário disse ali, que eu mudei a história do jogo. Não, não mudei não. Acho que nós mudamos o resultado. Eu acho que na força, na união, respeitando, tendo bastante simplicidade, mas desculpe toda a nação do Vasco, mas eu tenho que dizer que nós somos campeões. Nós, Osvaldo tem esse gosto, o Fábio tem esse gosto, o professor Joel que chegou agora tem esse gosto, enfim, eu acho que todos aqui, até jogadores que foram emprestados ao decorrer do campeonato, nós somos campeões, graças a Deus e a nossa personalidade e muita vontade. Muito emocionado, chorando, sendo abraçado, Juninho. Se o professor tiver ouvindo isso aí, ele, com certeza ele está em casa agora. Com o Osvaldo, Edson Cegonha e o Fábio. Esse título é para vocês.
independente do que aconteceu. Eu acho que nós, jogadores do Vasco, não podemos ser taxados como vem sendo taxado o clube. Eu acho que nós fazemos um trabalho bonito, nós merecemos esse título e nós gostaríamos do fundo do coração que o Oswaldo estivesse aqui agora, que o Fábio estivesse aqui, que o Saguinho estivesse aqui. É para eles esse título e eu acho que os jogadores do Vasco têm parabéns pela superação, como foi. E agora, graças a Deus, só para demorar. Também faz parte, estava com a gente nessa corrida, dessa maratona de jogos. Tem muita grande participação nesse com a gente. Vamos comemorar! Vamos comemorar, Vascão! O Jorginho Paulista, bastante eufórico. Sem dúvida nenhuma, uma vitória histórica do Vasco. Com todos os problemas ocorridos, depois da demissão do Oswaldo, o João Santana não tem nada com isso, foi contratado, chegou para fazer o trabalho dele, saiu perdendo de 3-0 no primeiro tempo. E uma vitória histórica realmente do Vasco, daquelas que se coloca no livro do clube, você no campo do aniversário, 3-0 Palmeiras, o Vasco vira para 4-3 e com 10 jogadores em campo. O Romário mais uma vez brilhando, marcando 3 gols. Nós continuamos lá, continua o Marcos com o Mauro. Nós lembrando que o Palmeiras foi brilhante, foi forte, foi valente, com um time sem tantas estrelas, chegou decidindo o título, chegou a abrir 3-0. Chegou abrindo 3-0 o time do Palmeiras. E o Juninho, que com o Juninho Paulista, com o Romário. Um momento realmente importantíssimo. Um lindo momento do futebol brasileiro, gente. 7 gols numa decisão. Vamos lá, vamos ao campo. O Jorginho, dos jogadores mais experientes do Vasco, 36 anos. Essa vitória tem alguma comparação? Te traz alguma lembrança? Com certeza. Na semana que nós ganhamos a Copa do Mundo, fizemos um estudo na Bíblia. Deus tinha mandado Gideão sair com apenas 300 anos, ele queria sair com 32 mil anos. Falou, não vai, porque eu não trabalho com favoritos. Com certeza o favorito era ele, já estavam cantando já de galo, que eles venceriam. Sempre acreditei. Quando o Júnior Baiano foi expulso, eu me lembrei exatamente daquela conquista. Foi maravilhoso. Tenho que agradecer muito a Deus. A rapaziada foi maravilhosa, acreditou sempre, nunca desistindo. Valeu. É, portanto, o Jorginho, 36 anos. Jorginho, campeão mundial em 94. Vamos lá, Mauro Naves. Sabedor de vão, onde é que o Vasco buscou forças aí? O que que houve nesse intervalo? O que que vocês conversaram para conseguir uma virada histórica assim, Odivan? Acima de tudo, nós temos um grupo muito bom, né? Com certeza, nós buscamos com humildade, uma força lá do interior. E graças a Deus conseguimos virar esse jogo. Porque antes, semanas antes da partida, estavam falando muita bobagem. Jogador adversário estava falando que ia ganhar pela segunda vez e a Cementu não respeitou a equipe do Vasco, entendeu? Então, falaram, o resultado está aí. A Cementu, eles vão ter que engolir o Vasco. Aí você está vendo o Nicola Liozzi, presidente da Confederação Sul-Americana, entregando aí as medalhas ao Palmeiras, brilhante vice-campeão. Mas a noite, sem dúvida alguma, é do Vasco. Repito, uma virada para ficar na história, um título para ficar na história, já de tantas glórias do time do Vasco da Gama. Galvão, e o goleiro Elton certamente já se preparava ali para aquela disputa dos pênaltis. 3-3 já estava de ótimo tamanho em função das circunstâncias. Esse quarto gol foi um alívio até nesse sentido. Acho que todo mundo pode dizer isso, né? Então, para todo mundo, parabéns pela determinação. E, acima de tudo, otimismo. Acho que se nós não tivéssemos otimismo, com certeza teríamos deixado a peteca cair e não seríamos campeões. Aí o Elton, que não precisou nem da disputa de pênaltis. Ouvindo aqui o Joel, técnico por um dia e já campeão. Apesar de nós termos pouco tempo, mas nós conseguimos dar uma acalmada no grupo e com isso fazer as mexidas necessárias. O Joel entrou muito bem no jogo. Tivemos coragem de passar o Paulo Miranda para a zaga, manter uma confiança de vitória. Os jogadores sentiram que poderiam vencer e nós o que temos que fazer é agradecer a Deus por mais esse título que coloca dentro da nossa cabeça. Aí o João Santana e os jogadores do Vasco, grande maioria fazendo questão de lembrar do Oswaldo Oliveira, do Edson Cegonha, dos jogos membros da comissão técnica que acabou saindo. A torcida do Vasco não para, faz a festa. Aí o Romário sendo chamado. E o Vasco vai para a premiação. As Leões ali cumprimentando o Romário. Nós vamos para a premiação. O nome do jogo aqui, o Juninho Paulista. É gratificante tudo que a gente vem fazendo, vem atuando fora de campo. É,
muito grato pela dedicação. Vou comer o Nakatu, mano. Aí. Juninho Paulista falando, a galera do Vasco faz a festa, a torcida do Palmeiras lentamente vai se retirando do Parque Antártica. Aí você vê a torcida e os jogadores do Vasco, já estão ali no pódio da vitória. Aí os jogadores do Vasco, Romário, o gesto característico dele, mandando beijos com as duas mãos, como um menino conquistando o primeiro título. Mas é um título absolutamente especial, pela forma com que ele foi conquistado, Casagrande. Você que viveu tantas emoções em campo, poucas vezes se vê um título conquistado nessas circunstâncias. Exatamente. Eu achava que o Vasco estava morto no segundo tempo. Veio, foi para cima, o Viola entrou muito bem no jogo, o Juninho Paulista começou a jogar. Resumindo, essa vitória do Vasco nesse título da América do Sul foi incrível. Uma virada histórica, como você já destacou várias vezes. A gente dizia, eu cheguei a dizer no intervalo, Noronha, o Palmeiras tem uma vantagem imensa, mas o Vasco tem uma tradição e uma força muito grande e foi buscar esse resultado. Para a vitória, sem dúvida, é do conjunto, mas se deve ao sangue quente do Juninho Paulista e ao sangue frio do Romário. Aí os jogadores do Vasco fazem a festa, a torcida não para. Lembrando sempre que o Vasco volta a campo no sábado. O Cruzeiro, Mineirão, vai ficar pequeno para a torcida. Cruzeiro e Vasco vão decidir quem vai para a final com o São Caetano na decisão da João Avelange. Torcida do Palmeiras, repito, se retira. Os jogadores do Vasco estão ali recebendo a premiação. O Juninho não para. A vontade, a garra do Juninho. Impressionante aquela imagem, quando ele chegou junto à torcida do Vasco e batia a mão direita fechada e batia no peito e agitava a torcida, mostrando a raça que os jogadores tiveram nesta virada do time do Vasco. Está ali o Joel Santana e continua a premiação, as medalhas sendo entregadas. As medalhas sendo entregues ali. Depois de uma hora e duas horas, até que vai, vambora. Olha lá o Juninho Paulista. O Júnior Baiano que foi expulso e o Romário sempre aí. A imagem ali em cima do Romário, Júnior Baiano ali junto dele. Olha o time do Vasco gritando. É a festa do Vasco, esta grande conquista da Mercosul. O Romário, que foi campeão com o Flamengo, agora campeão com o Vasco. Conquista dois títulos da Mercosul. Eu estou vendo o Romário vibrar como nunca vi vibrar desde a sua volta para o Vasco. É um momento especial do Romário, realmente. Está de bem com a vida, de bem com os gols. Bate o recorde de Roberto Dinamite. E vamos esperar aí a entrega da taça. Daqui a pouco vem aí o Jornal da Globo. Você vai ter as notícias do Brasil e do mundo com a Ana Paula Padrão. E nós vamos voltar para mostrar os gols e mais detalhes do jogo. Nicolas Leoz, Romário pede calma. Romário fica ali, ele rege o time. Tem toda a moral do mundo. O Romário ali, capitão do Vasco, recebe a taça da Mercosul. E aí, Romário, ergue a taça. O Euler ali à direita dele. Jorginho Paulista à esquerda, a torcida do Vasco, pequenina, mas vibrante, faz a festa do Parque Antártica. A enorme, imensa torcida do Vasco faz a festa em todo o Brasil. Parte do Rio de Janeiro, parte de São Januário, ganha as ruas do Rio, vai se espalhar pelo Brasil. O Vasco, que tem uma enorme torcida em todo o Brasil. Aí você vê, continua vendo a festa dos jogadores do Vasco. Eles vão partir para a volta olímpica e depois da volta olímpica nós vamos ter o Jornal da Globo, as notícias do Brasil e do mundo e mais detalhes aqui desta conquista fantástica e histórica do time do Vasco. Perdia 3-0 e virou para 4-3. É o casaca, casaca, que é o grito de guerra do time do Vasco. E eles vão partir para a volta olímpica. Poucas vezes um grupo mereceu tanto uma conquista como o Vasco mereceu nesse segundo tempo. E nessa virada, fazendo 4 gols no segundo tempo. Perdia por 3-0, repito, e foi buscar a vitória por 4-3. Aí a euforia de veteranos campeões do mundo, como é o caso de Viola, de Jorginho, de Romário, com a garotada, Jorginho Paulista, o Elton, jogadores de experiência como Mauro Galvão. Essa mescla de experiência e juventude do time do Vasco, poucas vezes
um time vibrou tanto numa conquista como esta festa que o Vasco faz aí, vai junto da torcida do Vasco, que ficou ali no cantinho do estádio e que gritou durante todo o jogo. O troféu sendo exibido, a torcida do Vasco. E canta a torcida do Vasco. E faz ali a torcida do Vasco a festa. E os jogadores gritam. E aí, portanto, grande vitória, histórica vitória do Vasco. 4-3 de virada, perdia por 3-0 em cima de um bravo, valente, forte e grande Palmeiras nesta decisão da Mercosul. Parabéns ao Vasco, grande campeão da Mercosul no ano 2000. Galvão, sabendo o Júnior Baiano, está mais aliviado, né? Depois daquele 3-0, um pênalti com mão. Tô aliviado, o pênalti me empurraram. Tá certo aí o Júnior Baiano falando. Grande vitória do Vasco. Vasco campeão da Mercosul. Vamos agora, Jornal da Globo com Ana Paula Padrão. Voltaremos ainda aqui do Parque Antártica. Festa do futebol. 7 gols em final. Muito bonita. A final com 7 gols.